E vai ajeitar que é trem? Nunca te devi nada. Obrigação só, dinheiro não. Vou botar a fumar danada. Com pimenta, hein, moço? Que pimenta. É, diz você que tava lá com a Marlene. Aham, tô olhando esse. Eu quis quebrar o clima com ela hoje, você viu? Beijo até a mão dela no negócio, 7 anos, você ia quebrar o clima. Andrezinho floreu tudo. Fez essa mulher viajar em mim. A mãe tá doida. Agora nós estamos no ar. Vocês é pesado. Vocês é pesado, velho. Nunca aconteceu. Não rezou antes de vir, ué. Gente, isso nunca aconteceu. Esses caras é pesado. Ó. Boa conexão, internet, fibra ótica. Não foi internet que travou, não. Foi os que vocês orou na hora que saiu de casa, não? Vocês não falam com Deus na hora que sai de casa, não? Não. Tem que ver se o Andrezinho não roubou o filho na entrada. Ah, pode crer, entendeu? Tem isso mesmo, hein? Cobre. Falei pro cara lumiar. Cobra pra vender mais tarde. Passou cubano, vai, levou. Aí acabou. Pode dar uma bolsa dele, já tá cheio de cobra ali. Tá. Véi, por que vocês são assim mesmo? É pesado assim mesmo? É a turma que você tá? Não, dele é de família. É de família. Ó, já veio de ramo. Obrigado não vocês terem vindo, vocês não ouviram aí, mas se apresenta. Tem que se apresentar. Ah, eu, galã, aí, pô, tá galã. Vai lá. Aí ultimamente prazer ninguém, né? Não tem nada. Guilherme, fala com ele, rapaz. Agora sim. Fala seu nome. Guilherme, cagão, é nós. Matheus, quem tem medo por lá fora, ô, chama. Por que cagão? Pelideia cagão, ué. Acho que eu dei muita sorte na vida. Eu acho, né? Tipo assim, os outros falam, quando você tem sorte, né? Nossa, é cagão demais, foi isso aí. Ah, pode crer. Só que nada, eu sei, não sei aonde tá a sorte. Poxa, azar a vida toda. Só dá errado. Só dá zebra. Eu sei, velho. As coisas. E eu era a página aí, ué. Aí é bonito. Carro rebaixado. Aí é bonito, hein? Bonito. Som, bagunça. Bonito, não é? Aí é gente. Ele é diferenciado. Você é prefeito da cidade? Dica na sua aparência era. Saiu. Trabalha na prefeitura. Mas não é prefeito. É mesmo? Achei que você é bonito, né? Quem todo dele? Mundo é assim? Ele, hã? Todo mundo é assim? Não. E ele é o mais, né? Elevado. Quando nasce um menino, ele já fala, quer que você seja igual? Fala o nome dele. É mesmo? Uhum. Vai direto pra creche. No outro dia. Isso é um desgraçado. Pra creche. Pra mãe não ter trabalho, olhar pra cara dele. Pra tristeza. Se apresenta aí, fala quem você é. Matheus, quem tem medo por lá fora? Galera já conhece, já, ué. Tá é mesmo? Né? Demais? Tá bom. Eu salvo, vai. Que salve, rapaz. Dá lá. Caça salve. Tem que mandar salve, pô. É, aí tá. Tá aí, tá vendo? O fudido não vale nada. Se os olhos falar, tá certo. Beleza. Tá vendo? Eu Henrico ainda. Um dia eu Henrico. Ó, segue, curte, compartilha, manda pergunta pra eles aí. Um dia eu fico rico. Eu falei uma palavra aqui que caiu até o som. Relacionamento. Mas esquece essas paradas. Vou falar isso mais não. E aí, pode mandar. Ô, como é que começou essas doideiras suas, senhor? Como eu falei. Mas rapaz aí. Minas é grande pra cacete, tem um monte de cara da internet aí se aventurando, virando sucesso, fenômeno igual vocês. Não sei porque os povos também tem uns gostos meio doidos. Pô, meio doido. Eu penso em estodisco, eu penso em Minas. O povo é doideiro. É. Um doido puxa o outro. Aí o povo fala, nossa, olha o zóio. Foi, meu filho, só vocês que gostam de mim, nem minha mãe gosta. Eu não sei por quê, porque beleza aí tem, viu, menino? Ah, empata? Empata. Empata com aí? Aí não é estanto também não, né? Tem que dar uma segurada, porque aqui é... Você tá doido. Vai dizer que trem, só. Tem que falar o que é, meu. Tem que falar o que é. Aí essa dá de fechadinha. Agora esse boné, essa blusa andando sozinha, tá. Ah, tá. Igual essa eu da cheguei, nave. Já fala... essa aqui já dirige a carreta, quem já. Quem não tem condição de pagar, não tenta atrapalhar, não. Não tem condição de pagar. Vamos calmar. Tem quanto tempo que você ganhou? Tem quanto tempo que tá com essa pagou, aí? Pagou, não? Ganhou. Quanto tempo que tá com essa aí? Todo dia que eu vejo ele... Nunca me viu, desgraçado. Só fica na carreta. Isso não vê nem a menina dele, rapaz. Eu nunca vi. Fica só pro mundo afora. Vê ninguém, não. Hã? Meu Deus, saí de casa ontem. Tô chegando agora. Pergunta onde é que era o endereço dele de ontem. É, vocês nem ele sabe, mais direto? Não. São Paulo. Não, moço. Vai de uma semana só e pronto. De volta pra casa, ligeiro. Uma semana. Tá doido? Mas porque é muito? Muito tempo. Gente, você ficou 9 meses barriga com suas mães, vocês não agramou? Uma doido. Semaninha só, ligeiro. Uma semana é coisa pra caramba. Não é não, só? Isso é demais. Você é um amigo de infância, velho? Não, amigo só de loucura. Não, na verdade, mesmo. Você trouxe esse monte de cara aí. Quem cada um aqui? Trouxe. Pra que 7, cara? Segurança. Só pra me entender. Na verdade, eu vou te explicar, velho. Troca de favor. Porque eu durmo na casa do Will, eu tinha que trazer ele, porque senão ia trancar o portão. E eu precisava deixar o caminhão no posto, eu ia precisar de alguém me buscar. Então, Andrezinho entrou. Né? E aí tinha que trazer. Tipo, troquinha de favor. E pronto, assim vai. Eu rabicou. Tá? Hã? Rabicou. É. Ele é amigo de alguém. Tem aquele lixo. Que
aquilo é um lixo de pessoa, é pior que o Andrezinho, né, não? O Farinha, trouxe Farinha pra dirigir o Farinha, eu tenho gratidão por ele, Farinha, eu tenho gratidão por ele, também tentou me pôr rico uma trouxe vez. Trouxe ele pra dirigir, na hora de botar, carteira tá vencida. É. Sabe quem tá pior? Deus abençoar que o policial não tá assistindo, prender ele, né? Carreta, pediu pra trazer carteira vencida? É, eu não entendi. Trouxe ele pra voltar comigo, eu vou beber, falou comigo, carteira vencida. É, ajudou muito. É melhor sair bêbado e ir pra casa. Não, mas aí, vai falando, você tá certo. Eu falei na hora que chegou. Eu tava errado. É. Beleza. Mas por que ele ajudou você? Preconceito a montar de 80. Foda pra galera, hein? De que ele ajudou você que tentou te enriquecer, seu? Na Inodê lá, ué. Foda pra ele, hein? Não foi, não, velho? Foi. E virou o quê? Não, ué. Aí chamou você pra onde? No Inodê, moço. Lá na palestra do Inodê. Você foi? Fui, mas não tava fazendo nada, penando, hein? Farinha, mas é fim. E o que ele ofereceu? Foi Camara, tem lá? Lamborghini? Nossa. Lamborghini. Não, no telão, o cara. Ah, é? Aí, Farinha. Não, Jefinho. Tá onde? Falei, em casa. Fazendo o quê? Nada. Ó. Quer mudar de vida? Não foi ou não foi? Foi. Quer mudar de vida? Eu falei, não, não tem interesse, não. Tá boa demais, deitado no sofá, fazer nada. Vida tá boa, mudar pra quê? Quer ganhar um dinheiro? Falei, sim. Aí, já quero, né? Vem cá, Fundação Bretas, agora. Eu falei, tem condução, não. Falei, então, beleza, você que sabe. Falei, aí, pus na cabeça, né? Falei, rapaz, não é que assim vai dar certo? Você nem sabia o que que era? Não, falou que era mudar de vida, tô dentro, ganhar um dinheirinho. Montei na Monarca de voo, parti. Cheguei lá, fiquei até com vergonha. Bicicleta parada lá. Ai, engravatado. É. Com a brusa, da casa de social. Eu na Monarcona, vou parar mais na frente pra não queimar o filme dos caras, né? Parei a Monarca, desci, falei, o que que é? Chega aí. Jefim tava até com a bolsa. Aquelas parecem que guarda dinheiro. Igual empresário mesmo, Jefim. Eu falei, o que que é? Prosperidade financeira. Foi todo dentro. Vem cá. Nós entramos na foi o herói, família? O telão. Foi. Entrei, sentei os dois. Parece que eles estavam me impressionando. Um sentou do lado, botou eu no meio. Jefinho Mafari me impressionando. Pra não sair de lá. Pra não sair. É. Todo mundo na beca mesmo. Eu com chinelinho, bermuda rasgada. Ah, meu amigo. Aí que apontou o camarada, o cargo-chefe, na beca. E ligou o telão. Camaro amarelo. Falei, ah, pronto. Farinha chegou a brilhar a testa, não que viu o Camara lá, tá vendo? E eu olhando a bicicleta, como eles vão levar? Eu tava prestando muita atenção no telão, não. Como eles vão levar a bicicleta, tá de vidro, né? Eu falei, ih, vai virar e nada. E a bicicleta, rouba aqui a porra, pronto. O cara começou. Gente, beleza, beleza. Eu falei, tô bom, não. Tá não, foi beleza. Inodê. Era pirâmide, não é, velho? Negócio de pirâmide, não sei. Se você carga o chefe, negócio, tem que ver na galancha aparecer. Tem que acumular ponto, né? O Camara amarelo. Jefinho, morra camarão daqui, eu tô na praça. Noca a lancha, Farinha pra todos desmaiar. Noca a lancha apareceu. Se você chegar no diamante, a lancha, Farinha, meu Deus, nunca fui no mar. E eu, gente, que dia desmaiou aí na bicicleta. Toda hora eu com barra bicicleta. Jefinho, assim, presta atenção. Eu falei, ajuda eu olhar, moço. A bicicleta que os outros vai pegar. Farinha só assim, tá vendo? Por isso que não tem nada na vida. Eu falei, por quê? Falei, presta atenção lá, moço. Olha o rapaz lá. E o cara parece que tava me ameaçando, olhando toda hora pra mim, beleza? Porque só eu de pô aparece, né? O cara tudo dói olhando. Eu falei, não, é isso mesmo. Tá certinho. É Inodê, é. Mas aí, depois do meio pro fim, ele começou. Mas aí vocês têm que comprar o kit. R$200 pra começar. Eu falei, ih, tô fora. Se eu tiver R$200, tá aqui não. Vou voltar pro sofá, Nem entendi o telefone desses caras, se tiver R$200. Aí, não, mas eu dou um jeitinho. Farei querendo me incentivar, né? Mas com certeza eu quero lucrar no fim. Eu falei, não tem interesse. Farinha gritou de lá. Vai morrer pobre. É, não, não, que eu saí na porta, altão, me humilhando. Me humilhando. Aí tá aí, me humilhou e tá acompanhando nós aí hoje. Aí tá vendo? Ô, bom, menino. Tá vendo? Ô, bom, os humilhados serão exaltados. Mas você falou o que, cara? Não é que falou? Não é, não, você falou que falei, isso não vira nada, não. Tia Nela vendeu, moço, no Nodê lá. É serenal, barraca da Inuda. Tá pingando. Vendeu pra 4 anos, Tia Nela. Se dá dois pingos lá, já era. Já era. Eu falei com o mosquitinho outro dia, eu falei, mosquitinho, se eu enricar, eu te dou um jet ski. Você vai ter a oportunidade. Todo dia choveu, ele anda nele. Aqui, mas você torceu pra barca boa hoje, né? Se fosse igual o Rino desse, você ia descontar. Mas, pois é, no dia ele achou que eu precisava dele, hoje tá precisando de nós aí, ó. Matheus torceu ele aí. Entendeu? E com a carteira vencida, ele tá correndo risco. E com a carteira vencida, ele humilhou. Com a carteira vencida, se tiver algum policial assistindo, prende ele, faz favor. Ele levantou beição mesmo, morre pobre.
Na frente de todo mundo. Assim, mano? Ah, meu amigo, na frente de todo mundo. Falou, amor, você que me chamou, volta, e tava. A prova com o mundo da volta. A prova com o mundo da volta, tem que ver. Na hora que eu pisei o segundo degrau pra descer pra pegar a bicicleta, ele falou, tá certinho, você tem que morrer pobre mesmo, um beição. Falei, tô nem farinha, vai seca, você tem que ir pra lá, puto pariu. Arranquei, mano, esse cara foi embora. Quem que ficou rico nisso aí? Passou 3 dias sem conversar comigo, no 4º dia falou, abandonei. Deu larguei certo tudo, também não. Larguei tudo, bem se que você falou. Se Jefinho no Abatoff Filme, tava morto. Coitado. Deu, nossa, o Juliano tava passando fome. Falei, você deu certo? Aí, a proposta que teve comigo. Não virou em nada. Véio, até hoje não virou nada. Isso nada. Aí dava pra ir, ó. De quê? Na Rinode. Tá é doido. Ele tem tipo. Tem, você pega a cara bonita. Só se fosse pra vender outros produtos. Eu gosto de falar um negócio. Você tem tipo de ver a cara, ó, lisa. O que você acha? Lisa. Hã? O que você acha? Mas acabou, e quebrou, aí. Será? Tem mais nada não. Meu Deus, acabou? É. Acabou, tem mais acabou, nada. Acabou, não acabou? Ninguém. Você não viu que passava carro rosa? Você saía, ela quebrar. Aqui lá é. Rosa não é Rinode, não. Não, senhor. Era, a outra. Hã? É, ué. Rosa tinha é também. Que isso? Não, tinha outra lá que era Rinode. Aqui, você lembra aquele carro rodado na prefeitura, na Itabira lá, ué? De. Carro protado de rosa, o negócio da Rinode também, ué? Ah, é, tinha até mesmo. Tem. Aqui, ó, a galera tá mandando você contar um monte de casa aí e é com vocês. Você falar do. Depois eu vou voltando, viu, gente? Para os que ficou para trás. Ah, meu Deus. Carlinhos sem perna. Eu vou falando isso aí, meu senhor, Chevette. Nossa senhora. Quando sério isso? Sério. Carlinhos me deu o revólver, queria me matar outro dia. O modesto do Carlinhos tem outro ano de educação menor, porque ele dessa é braba. Nossa, os outros vão lembrar tudo. Tô contando o graxa aí, cara. Voltando da revoada e graxa em cima do telhado. Em cima do telhado, você lembra? Aqui também é um lixo de gente. Vai no prato que come, fala a verdade. E que tá lá no toque do Ford Ka, tá aqui atrás, aqui, ó. Não, pra deixa ver. Quieto, vamos aprofundar demais assim também. Não, deixa que é rapaz quieto lá, ó. Senão daqui a pouco ele entra aqui de novo. Não, faço não, Zé. Deixa. Mas conta o caso dele. Não, aquele é um lixo de pessoa, não há nada, não. Só dá problema, verdade. Conta o caso do Ford Ka, cara, sem as palhas. Você é caminhoneiro, velho? Você é caminhoneiro? É, um carreteiro mesmo? Caminhoneiro. Dos brabo? É, o caminhão tá no posto ali, ó. É por isso que eu trouxe eles, moço, que eu preciso do William pra dormir na casa dele e do Andrezinho pra me buscar, que ele tem carro. Você é da onde? De Santa Luzia? Tá arrebentado, né? Santa Luzia deve estar ruim, né? Você dormiu na rua também, parece. Tá carreteiro também? Ele, tem, não, não, agora vão crescer, né? Empresário de carvão. É mesmo? Sério. Fala é mesmo? Uhum. Único isso? Carvão do mundo que você não gasta pro isqueiro pra acender. É só. Como é cartão? Como que chama? Assabem. Olha o nome. Carvão assa bem. Ô, Zóia, se eu olhar pra ele, pega fogo. Que isso? De coração. De coração. Mas eu também não vou só puxar pro seu lado, não. Tem como você trazer 10 sacos de graça pro Zóia e deixar com ele aí? Pra ele fazer? Então, beleza. Eu nunca vi nenhum empresário de carvão. Já vi todo tipo, mas de carvão primeiro. É porque ele não é daqui. Não, né? Mudou pra aqui. Aqui não tem. Tem que falar a verdade. Entendi. Juro por Deus. Não, foi cortar cabelo um dia. Isso é verdade. Vou ferrar vocês tudo. O William foi na roça, na roda do pai do Andrezinho. Quase que eu falei demais, aí beleza. Encheu o caminhão do Gustavo, carregou, você lembra a cabeça? A William, graças a Deus, vou sacar esse carvão todo e vender. Eu falei, William, vamos ali cortar a cabeça. Nós desceu da rua da casa dele, o rapaz da padaria gritou. Ô, William, cadê 10 sacos que eu pedi você? Foi verdade? Quando eu pedi você, eu falei, até um cobrou, tá bom, né? Nós andou 2 quadras pra cima, 3 pessoas cobrou o William. Ô, William, pelo amor de Deus, já te paguei o carvão, você vai trazer, não? Aí montou. Eu já, quando tudo começou. Aí só que eu já ia cortar o cabelo, William. Ô, Gagão, vão ali comigo? Falei, vão trocar de salão, né? Na hora que eu assustei, eu tava enchendo a caminhonete lá no galpão. De saco carvão, todo preto. Eu falei, ah. Só ajudar a entregar. Entregou todo mundo? Entreguei. Não, entreguei. Eu falei com o William, de coração, você não tem quanto você pagar meu de serviço, não, que eu sou caro. Aí já começou a jogar coisa na cara. Ah, você dorme na casa 7 dias, come a comida lá, não sei o quê. Eu falei, aí não tô entendendo o que você quer dizer. Porque você fala que nós é amiga, agora você já tá cobrando as coisas. Não, então pra mim você não sabe. Você não cobrou, não. Hã? Você cobrou o seu dia de serviço. Eu tive que ficar calado, que eu fico lá direto, ué. Eu queria tirar um dinheirinho dele, né, pra ver, eu tava na penura, danada e tal, mas deu certo, não. E pronto. Tá aqui, ó. Deixa eu agradecer aqui, produção. Zé Pimenta mandou pra vocês essa cesta aqui. Tem aqui, tem peixe. Vocês gostam de churrasco? Demais, a conta. Só tem condição de fazer. Tem churrasco pra vocês aí, ué. Não falou nada. Achei. Tem que matar um boi, porque, cara. Gosta. Não para, não, meu filho. Você é igual com esse carro. Andrezinho tá comendo, você acha que ele vai explodir. Mas é porque tem carvão, ele acha que tem. Andrezinho, é esse ou aqui? O de lá.
Ali é lixo. O Zezinho parece que eu conheci ele de algum lugar, bicho. Todo mundo fala isso. Polícia, então, vai parando em bicho. Fala, eu já te abordei ontem. Só de cabeça. É, e ele atrai coisa ruim. A foto dele tá estampada na lixo delegacia. A foto, de coração, a foto dele tá na delegacia. Policial maluco que diga que ele perdeu a placa. Você é da onde, André? Mas ele não tem endereço fixo. Eu conheço. Mentira, é só do Rio Abaixo. Eu conheci de lá. Não, Conceição. Conheci de lá. Trabalhei lá pro Breno Costa. Aí, ó. Meu tio lá, vai. Agora fundiu. Agora acabou. Acabou. Já roubou junto com a Andrezinha. Conheço alguém lá, mano. Já roubaram junto. Tô falando com você que eu conheço aí. Sério, de verdade, você de boa? Verdade, pô. Trabalhei lá, mano. Mas agora me ode, Andrezinho, ninguém sabe. Da boate? Não. Não. É a da boate, né? A mãe dele alugou o sítio lá pra casa de recuperação. IFC. É um sinal grande. Do anão que pulou na janela? Não gasta me ameaçar, não, eu vou te fuder mesmo. E o anão pintou na janela? Aí foi na Rosa Marcelinha. Chorei igual criança. Foi, olha, lá na Rosa Marcelinha, que dia eu chorando? Nossa, logo saí do quarto. Tava eu chorando, chorei ou não chorei? Chorando. Eu chorei, nunca me deu uma coisa tão estranha. O pessoal tá perguntando quem é Andrezinho. Quem é Andrezinho? Apresenta o pessoal. Olha lá, lixão em pessoa. Mesma coisa se olhar pra aqueles entulho. Olha lá. Olha assim, que tem estranho. Vivo sem eu por nada. Hã? Vivo sem eu por nada. Não, né? Até que eu gosto assim, mas não é que é tanto gostar assim, não. Olha o relógio meu, olha. Tá lá na casa de Marlene, relógio, ó. Eu e a bolsa de caçando desodorante meu acabou hoje. Eu, a primeira coisa que chegou na casa do Willa. Ah, você achou o relógio, né? Eu falei, mas esquisito, tava no muro pilar hoje. Já tá na sua bolsa. Não, pode ficar. Eu falei, pode ficar a coisa que é minha? Aí peguei hoje. Mas aí não vale nada, homem. É uma coisa ruim. Isso ruim, é, mas ruim mesmo. Você era tumultuado nos conselhos. Eu não acho ninguém pra brigar e brigo com ele. Sem brincadeira, de coração. De boa mesmo. De boa, então, juro por Deus. Nós na festa lá no Papagaio. Na festa, arrumou um problema. Cismou com um cara que tava querendo brigar com um amigo. Cismou. Só pra arrumar problema. Não tinha nenhum problema. Pensa num ambiente agradável. E eu bicudo, peguei até o microfone, comecei a cantar, não foi até o vídeo. Eu cantando. Não, aí não é assim também não. Na casa da cidade, você pegou o microfone? Peguei, tá? Tô lá, achando que tava cantando. Meu bicudo, moço, tal. Andrezinho não arrumou nada na festa, daí que pensou, agora é uma briga. Aí arrumou lá. Ô, cara, o cara tá olhando pra você ali. Eu falei, deixa o cara olhar, todo mundo tá olhando pra mim. Eu tô com o microfone na mão cantando numa festa, que eu fui de penetra. Tem que olhar, né? Aí já comecei a estranhar o cara. Beleza. Aí eu falei, apertou, tem nojo de briga. Arranquei, fui lá, abri a caminhonete do Juninho. Abri a carroceria, começou a serenar, entrei pra badalona. Pensa que não, o Luquinha vem cambaleando. Não foi, foi? Puf, aí o Luquinha deitou do meu lado. E nisso ele não quer voroso na varanda, querendo arrumar tudo, arrastando cadeira, com a confusão, querendo matar todo mundo. Aí eu falei assim, ô Luquinha, eu fiquei com medo, né? Eu falei, ô Luquinha, Dezinho tá arrumando um problema ali. Eu juro por Deus, o Luquinha virou pro lado assim e falou, ó, não expulsou nenhuma reação, Luquinha. Vai quebrar copo, vai quebrar cadeira, a luz da casa vai apagar. Aí pronto. Aí 2 minutos pra ficar tranquilo que ele chega, botou o capô assim, dormiu. Falei, não tô acreditando, não. Foi dito e feito. Um Dezinho quebrou 3 copos, uma cadeira, de coração. Sozinho. Gangorrou no alpendre, julgo Deus. Tá e sozinho ainda. Lá, não, Juninho, embafaram com ele. Não é isso mesmo, tô com você. Falei, meu Deus do céu. Louquinha dormiu. Eu falei, não tô acreditando nisso, não. Eu grilado, começou a cair um toró de chuva. Não, que ele apontou, a Luquinha só assim. Cagão, contou aí? Deu 5 minutos? Deu. 5 minutos, apontou, Andrezinho, lá igual um touro. Eu falei, Luquinha vai trancar nós aqui, foi dito e feito. Se eu não pulo da carroceria de pressa, ele chegou e falou só assim. Falei, que é isso, André? Você não vale nada. Pra mim, bicudo, você não vale nada. Tá bicudo? Hã? Tá bicudo. Ele não conseguiu brigar com o rapaz, que o rapaz correu dele, aí veio pra mim, ué. Ele arrumou com o cara e queria arrumar comigo. Bebo. Você não vale nada. Eu falei, que é isso, Andrezinho? Não fala comigo, não. Querendo ouvir sua voz. Passarinho começou a cantar o dia clareando. Falei, miséria. Vambora. Entrei no banco de trás, deitei assim. No calipau. Não era? Calipau? Vambora, vão. Os caras. Juninho confirma. Só assim, pra que lado que é? Mas tá, mas não foi não, mas foi, né? Pra que lado que é? O que aconteceu, ué? Ô, moço, tem mentira, zero. Pra que lado que é? No calipau. Andrezinho pra cá, Luquinha pra lá. Eu falei, eu não sei, Juninho, vão reto. Andrezinho começou aí, tá vendo? Vocês nunca passaram aqui na vida? Deixa comigo. Andou os 40 minutos no calipau. Deu 7 horas da manhã, a Juninho. E aí, Andrezinho, fala, eu não sei não, Juninho. Já não tô bom. Aí, tipo, ele quer agradecer pra o cara não mexer com ele, né? Fala, já não tô bom também, tô bicuzinho, tô pra tudo ou nada. Eu falei, e aí, cagão? Eu falei, e aí, cagão? Eu abri a boca, sou errado? Olha com o Andrezinho, Deus, Jesus abençoou que chegou na rua. Chegou no Cid Marcelinho. Menino,
Mas eu chorei, chorei igual criança. Foi? Batão tão esquisito. Nós chegamos lá sexta-feira. Sexta-feira. Falando de coração, nós chegamos lá sexta-feira. É doido. Eu nunca vi uma coisa daquela. Cheguei lá sexta-feira, igual. Aí eu cheguei empolgado. Empolgado mesmo. A caixa de som do menino até queimou. Como é que chama? Fubá, né? Nem branco. A caixa dele até queimou. Eu arrumei uma música com o Silvano e Salles. Eu queimei, na verdade. Só que na hora que chegou, falei que era Marcelinho, que não tem construção. Agora você contou ele. Aí, agora é pra você. Vai ganhar de dois agora. Não vai dar certo, não. Empolguei. De dois, né? Empolguei. Ô, Marcelinho, segura pra mim. Fala sério, não é verdade. Terceiro, pai, vai não é sério, levar uma caixa trivia. Aí no negócio e pau. Pau torando, mas torando mesmo. Aí só uma música Silvano Salles. Só tocar a música Silvano Salles. Que tem? Menino, tentei bater no domingo. Nós chegou de sábado pra domingo, de clareando. Todo mundo caçou um canto. Tem uns quartos lá embaixo, uns quartos lá em cima. Todo mundo caçou um canto. E o dia já tava claro. Aí eu fui refletir. Aí eu tinha falado assim, ô Juninho, pelo amor de Deus, eu vou com vocês. Mas domingo eu tenho compromisso. Você tá doido, moço? Compromisso seu é meu. Volto mesmo. Andrezinho, se eu ligar pra ele aqui agora, eu falo, Andrezinho, me busca nos Estados Unidos. Ele chega lá com meia hora. Mas se nós ficarmos nos Estados Unidos, eu falo, Andrezinho, eu tenho que ir embora daqui 15 dias. Eu falo, não te levo. Você se vira. Buscar ele busca. Levar nunca na vida. Não sai com ele, não. Tô confiando no Willian agora. Mas eu acho que também tá no meu caminho. Aí, menino, eu tô assim na beira da piscina. Sentado. Passarinho cantando e tudo. E Guedes tinha falado comigo. Tinha feito aquele muro lá na pista de Correio de Zé Vito. Eu tô olhando, pensando se Guedes fez ou não fez. Eu olhando. Fui lá no Juninho. Falou, Juninho. Vambora, senhor. Vai tomar no curso? Pelo amor de Deus, eu falei, não agarrou. Falei, Marcelinha, mais calmo, né? Fui lá, Marcelinha tava no quarto, trancado. Bati nada. Aí eu falei, Andrezinho tá lá embaixo, mais louquinha. No quarto aberto, não tranca nada, né? Não tem nada pra roubar também, sua alma, Jesus aí. Fui lá. Ô, Andrezinho, minha mola não, senhor! Pelo amor de Deus, nossa, é chato demais, raio de novo. Louquinha, nem pro lado dele eu fui. Ele tava com a mão arrastando no chão, que é esquisito, você lembra? Louquinha tava assim, ó, eu vomito por baixo, assim, o dedo dele encostando no vomito. Foi no outro momento. Ele tem me batendo depois, falei, nó, Louquinha, o que é isso? Ah, fui lá pra Rádio Churrasco, um clima agradável, né? Eu falei, ali eu melhoro a cabeça. Sentar na churrasco, assim, a lágrima correndo, lembrando. Falei, não, a mulher minha mandou embora hoje. Se eu não for, acabou com tudo. Passou 5 minutos, parece que ele não dormiu, não sei o que, sei lá, esse cara esquisito. Levantou, igual que o Hugo, me rachou um tapa na porta. Tum! Não falou nada comigo. Eu falei, uá! Passou um filme na minha cabeça, sem brincadeira. Gente, vem aí. Eu não querendo olhar pra ele, ele olhando pra mim, veio na minha direção. Eu falei, Andrezinho, hoje eu arrumo um problema com ele. Porque tem marinho chegar e bater, né? Bater na gente. Eu falei, Andrezinho, me dá um soco, que eu racha essa garrafa na cara dele aqui, que hoje eu arrumo um problema com ele. Já tem um tempão que eu tô querendo arrumar, sabe? Tem um tempão. Uma hora eu matei ele. Aí, beleza. Passou de dia, falou nada comigo, fingiu, nem me conhecia. Só tava no dor cá fora. Eu falei, graças a Deus, não falou nada. Na hora que passou, e voltou de novo. E aí? E eu calado. E aí, moço, foi no congelador, já destampou a raiva. Só abriu, não bebeu, não. Pulou, 6 horas da manhã, pulou na piscina. Eu falei, não, agora o Andrezinho melhorou. Ele falou assim, hoje eu vou ficar loucaço. Aí pra mim o mundo acabou. Deu um corte na ele tem uma mania de balançar o líder. Ele faz assim, aí pega assim, faz assim. Não é? E bebe. É, tem um trem, parece que é um ritual, sei lá, baixa um espírito, aí não tem qualquer que bebe. Zé, foda de. Aí voltei lá no Juninho chorando, igual criança. Falou, Juninho, pelo amor de Deus, olha meu estado, que a Juninho viu, vai agora, vamos embora mesmo. Vamos. Bateu depressão, não sei. Não, sei lá, bateu um instante. Depois que eu vi essa cena desse cara, foi nunca mais. Nunca mais tá com ele junto aí de novo. E ele me levava lá em Itamari, chegou no Morro do Pilar e arrancou no carro, foi embora. Se der no Luquinha indo embora, tava lá no morro até hoje. Olha lá. Aqui, deixa eu voltar a falar aqui da... O Zé Pimenta mandou pra vocês. Doideira, né? Eu falei do tempero churrasco e já entrou na história do churrasco aí. Aqui, ó. Tem pimenta, tem... Isso aqui é pra você que tá na academia. Tem cara que faz academia, tem? Tem, né? Bombadinho? Olha ali, Andrezinho, ó. Aqui, ó. Tem aqui também, aqui, ó. Como é que chama aqui, né? Granola. Então tá aqui pra vocês. Agradecer, Zé Pimenta. Tamo junto. Tem loja espalhada em toda Belo Horizonte aí, tá bom? É uma fábrica de pimenta, gente. O arroba tá aqui, ó. Lojas _ Zé Pimenta. Beleza? Você leva isso aí pra Santa Maria da Bira, põe a dessa aí na boleia da carreta, dessa aí pra baixo. E vai salgando os tem. É, vocês são de onde? O cara tá perguntando, vocês são de BH? Santa Maria Itabira, eu. Santa Maria Itabira. Itabira.
Santa Maria, Itabira, 30 Santa Luzia, né? Itabira, Conceição. Andrezinho é de Santo Antônio. Para com essa mania de falar que você é de Conceição do Mato Dentro. Ah, quer falar porque é Conceição é melhor. Maior, é maior, é você é de Santo Antônio. Santo Antônio não, Goiaba. Nossa! Vamos parar! Guacha o pé, acha o pé. Vamos parar com esses três. Tá com a mania. Ganha um dinheirinho também, quer engrandecer. Vamos parar. Falar com a mesa, você me deve 20 de hoje. Tem que passar pra ver também. Verdade é essa. É, guacho. Como? Acho o pé. Acho o pé que eu moro. Acho o pé. A mãe dele deu aula, fundou a escola lá e deu aula lá e mandei pro professor Lucimar. Andrezinho é de lá. Não vai vermelhar a cara, não. Hoje eu tô pra você mesmo. Hoje eu. Hoje é ao vivo. Hoje é ao vivo. E vai ficar lá. Uhum. Aqui, ó. O cara falou: trocou a moto no som do Celta. Você conta a história do Celta aí. Troquei. Meu, história doida, falecido, meu avô já tava procurando ela no céu até hoje, a moto que me deu. A moto do mototáxi. A moto do mototáxi. Rodar a mototáxi do domingo da pedreira. Não é lá, Pedro, que com a faixa tatuada. O domingo era grau. Grau, domingo. Eu fazia 15 reais no mototáxi, gastava 80 no CDI. CDI, domingo, e nós tava passando jornal. O policial chegou um dia, o cara... Nó, gente. Nó. De velho. Tá vendo o Juliá? Juliá pilotava ela no mototáxi do domingo da pedreira. Ela, pera que o Joe faça tatuagem. Vai pro do lanche? A bicha, Santo Antônio, cortadinha. É, bicha, rodar no estilo, viu? Vô dele deu um Celta? Não. É, deu foi tudo, na verdade. Meu avô morreu, eu morri junto. Falar a verdade. Não fui ninguém até hoje. Se eu vou morrer, você quebrou. Morri junto. Acabou. Tem nada. Aí, beleza. Foi de velho, agora foi mesmo. A moto, agora que eu tô lembrando mesmo. Parei na mototáxi Parradona, chegou um cara do Oi Verde. De quem é essa moto aqui? Chupeta gritou de lá. É minha. Ah, beleza, Polícia Civil, Chupeta, na hora, vendi pra ele, ó. Eu falei, não entendi legal, não. Mas da moda era sua, agora é minha. Aí o cara falou, ah, beleza, é sua? Eu falei, é minha, mas quem tá pilotando é o cara. Era o Juliá, tinha carteira. E na verdade não era ninguém. Aí o cara, é beleza, então essa moto tá com denúncia de estupro, não sei o quê. Denúncia de estupro? É. Deus abençoou que o Juliá lavava carro na época, aí lavava o policial e tudo, né? Aí Deus abençoou que o Juliá, na época, tava no quartel na hora que os caras... Na hora do estupro, o Juliá tava, tá ligado? Aí salvou. A polícia falou comigo, não, beleza, eu sei que só não tem uma moto dessa no mundo, mas eu vou dar uma volta aí, eu volto, porque pra procurar outras motos igual. Falei com ele, não, doutor, com certeza. E eu não tô devendo nada, na hora que o senhor voltar, eu vou estar aqui, ué. Aí você vê direitinho. E faltou nem chegar perto da Cobal ali, ela tava ligada, esquentando e ó. Ele entrou dentro do carro, já ligado. Com certeza, foi embora aí. Na hora, caçar o quê, moça? Tá doido? A Chupeta fala, Chupeta, eu não entendi legal, não. Você falou que era sua, agora não é minha. Hã? E não é que rolou a cartilha da moto no som? Quebrei o Valdizinho. Jefinho de També. Nossa, esse cara tivesse assistindo, ia matar. Mas eu saí dela. É dar com tumulto demais? Não, eu saí da manta. Dessa manta eu saí. Foi a primeira que eu saí da vida, a única, eu acho, né? A única que você saiu. Não, foi falando sério, Jefinho de També. Agora foi mesmo, do negócio. Eu dei Valdizinho a Cafã 2011 no som. Graxa, ladrão. Aproveitar e falar aqui, graxa, me roubou, ladrão. Aí, beleza. Foi. Você sabe muito bem, graxa. Aí, beleza. Levei o carro pra graxa preparar e arrancou, foi os batentes, a mole, falou que preparou o carro, roubou Zé Pada 405 e tudo. Foi misericórdia. Colocou. Mas isso não morre aqui, não. Eu sou mulher. É, pronto. Troquei com o Valdizinho, a fã zerar, meu avô tinha me dado. No som. Que eu fazia mototáxi. Aí todo dia eu falei, ah, vou, cadê a moto? Eu falei, ah, dá emprestado com o menino, tá necessitado, trabalha na roça. Tá na moto, mentira. Troquei, beleza. No menino, queimou o som todo, morro do pilar. Tudo. Queimou tudo, tudo, tudinho. Ele só parou. Pum! Buf! O Celta apagou até o farol. Mas antes disso teve a fonte. Trezinho só assim. Teve a fonte, viado. Mas não é não, viado. Trocava três músicas, né? Cada um tocava três músicas, né? Revezando. Eu parei do lado de Juninho, irmão de Juarez, que tinha aquela estradona com o sonzão, o paredão até tortava pra baixo, o Celtinho, coitado, do lado. E não deixava tocar, é pro nada. Eu falei, não, três músicas é minha mesmo. Eu tenho que tocar ela. Só que a bateria dele era ruim, que na hora que o grau batia, você tinha que desligar e ligar ele de novo pro juntou as marcas e cortava. Aí os caras, na hora que cortava, os caras queriam pular a minha música e tocar. Eu falei, não, meu momento, você não vai perder, não. Todo mundo, tocando Dimas, seus teclados, que tem todo, e Colibri e MC Serginho, cortando de 80. Não, mas pôs a fonte, viado, tem a fonte ainda. A fonte dela, queimou pro tendo mulher, ué? Na hora que ligou a fonte lá. Não é fonte, não, pô, é um carregador. É carregador de bateria. De Ricardo Zelô, me emprestou um preto. E pegava na porta da bateria assim, você apertava e pegava no gancho, não tem?
Sim. Ricardo Zelô me prestou. Nem sei se eu devolvi que eu tenho pra ligar ele. Ligar na energia. É, ligar na energia e pegar no pó da bateria. Só que não marcava nada, porra, né, não. A bateria chegou a inchar. Botou lá, menino, o som até acendeu. Lá no boteco da... Lá no boteco da dona. Como é que chegou lá? Não sei, Deus abençoe. Nem lembro o nome dela. Andezinho conhece ela aí. Acho que é parente, sei não. É, talvez cobra, com uma cobração aí também, desgraçou. Aí, na hora que eu botei o som assim, a luz até acendeu. Colei, briguitou, quebolete, totoba, bum, queimou freezer, queimou geladeira, pagou a luz, queimou tudo, acabou com o boteco da dona. O liquidificador da chegou a explodir. E a mulher perguntando, quem vai pagar isso aí? Nem a cerveja que eu tava bebendo, não tinha pedido pra pagar, não, moço. Tava no liso, lisão de tudo. Todo mundo. Só tinha o carro. Só o carro. Só o carro e o som. E seu avô morreu sem saber da moto. E bateria nada, tinha que pegar no tranco ainda. Sem saber da moto. Sei lá, acho que depois abriu o jogo, não tinha como, né? Passou mais tempo, é. Aí a moto foi, não apareceu, aí eu falei com ela. Aí xingou também, pronto, não deu nada, não. O que é com o Celta sem mola? E o Celta? Gastando a mola no Celta. Ah, não, o que é louco. Ó, o pessoal pediu pra você contar, vou falar as histórias aqui. Do postinho, do boteco do Litrim, pergunta do Mamaco. É o que tá escrito aqui, né? Andezinha de Goiaba, o cara falou aqui, ó. A Micha caindo. Beleza, então tá bom, hein? Caso do Tião. Aí. A motoca. Andrezinho da Goiaba. Da XRE. A XRE é o foguete do Tom. Tinha que policial lá, como é que chama? Capitão. Capitão América. Capitão América. XRE preta. Não tinha nenhum documento. Nem um papel, uma preta, nada. É, ué. É a Capitão América, né? A chave era parar ali. Nem chave tinha, a chave era a Micha. É Micha que fala, né? Não é cara. Micha, não. Tentar ouvir. O quê? Tá ouvir. A chave de fenda normal. Eu cabo verde, só cortei. Né? Aí, tá vendo? Tá ouvindo. A XRE é preta. Nossa. Comprei em sua mão. Então, bom, então. Beleza. Então, já que é pra abrir, né? Comprei em sua mão. Foi a mão dele, né? Foi. Aí, me prometeu que me entregar o recibo na outra semana. Vai, o palhaço aqui comprou. XRE. Mas era doido, né? Ah, aquilo é que é chave micha, né? Aí. Paga do midinho agora? Paga do midinho, não. Você falou que era de fenda, você cortou a parte verde. Ah, tá beleza. Falou que você é pilantra também, viu, bicho? Olha, você veja viver. Não, mas a moto rodava pra todo lado. Era bater e pegar, faca. Rodava, até a polícia não pegava, ué. Mas pegou, até nos, né? Estados Unidos. Não, mas você chegou lá no baquedinho lá, que o cara falou com você? Não, meu olho pra moto, né? Não mexeu o cara, não, velho. Você tá fumando. É por causa do cigarro, hein? Pois é, ué. Mandou apagar, ó. A moto mesmo não dá nada, o cigarro que ele tava fumando que atrapalhou. Mas qual cigarro que é? É. Hã? Cigarro normal? Samarina, é, pô. Samarina. Não, Samarina é normal, não. Por quanto que? Você tá doido? Ah, você não sabe o que vivia, não. Você curte, não? Samarino? Samarino. Você tá doido? Encostou a moto toda jogada na porta do não, boteco. Jogada não, pô. Do descanso dela, dobra. Pivetão, mas cortei de boa, pô. Não se esmou comigo. Mas ele era o capeta, não era, né? Fala a verdade. O que que falou, cara? Ainda que chegou na porra no bar. É, não, pô. É Guilherme, tinha escrito, não pode fumar com as placas normal. Bar do primo dele. É, nada mas dentro primo, do bar, não. Tá... Mas eu falei que era primo pra modo do cara me largar, que era colega dele. Tá fumando dentro do bar? Mas todo mundo fuma no boteco, gente. Quem não fuma? Só que aí tem aquelas plaquinhas que todo mundo posta por educação. A verdade é essa, né? Todo mundo fuma de bar. Pra ver se alguém respeita, pra ver se alguém respeita. Mas só pra polícia. Faz de conta que não sabe ler. É, entendi. Aí tinha a placa lá, só que aí, sei lá, esse cismou. É a mesma coisa da carteira. Se você tiver, ela tá vencida ou não, não faz tanto. É papel, não, é papel. Polícia aí, faz favor, farinha. Carteira vencida, vai passar na barreira. Tomara que prender. Mas se não, viagão, eu preciso do carro pra trabalhar a segunda vez. Ah, tá no gol? É, ué. Ah, tem que explicar, mano. Vai, tu me rebenta. Não falou antes. É, tá vendo? Tá no gol que cor? Só pra nós saber direitinho. Não, vou mandar a placa já, aí, peraí. Tem placa, não. Tirei. Tirou? Aí tem trambique, hein, mano? Aí tem trambique, ó. Aí sim, hein? Menino, cheguei lá de velho, foi, mas foi mesmo. O homem botar a moto. E prendeu, você já prendeu? Chegou batendo, bateu, não sei se sou sacado pra lá e pra cá. É o Willian. Ele, o Willian. Prendeu o carro. Foi. Carro. Menino, o homem era o capeta. Tô falando sério, ele sem brincadeira. Prende carro do prefeito, prende tudo, não foi? Não perdoava nada. Cara, nada. E ele é o capeta. Ele, sou 8 anos também só de atrasado? Só 8 anos tinha mais. Só isso. Não, a praeta é normal. Não, o cara era ignorante, então. Ignorante, mas não, tá, mas tu fala sério, ele é capeta, menino. Tá lá ainda? Tá, não. Foi. Sei lá, tá. Já chegou, só parou a viatura na porta e gritou. Pra fumar aí dentro, não, viu? Não, não, pô, cheguei e encostei de bosta XRE, zona. Tá, pois é, o policial. É, ué. Aí gritou. Ele entrou pra dentro e eu meti fogo no bastão, né, continuoso.
Tô lá conversando com alguém lá. Ah, menino, chegou que homem. Eu fingi que não vi por causa da moto, né? Porque se perguntasse, não tinha nenhum papel dando bolsa, achava que o Matheus não vendeu, tava lá no guidão dela lá. Aquilo é minha, é chave de fenda. E veio direto, não, que loiou pra mim, loiou. Eu falei, ei, irmão, falei, bom dia, senhor. Ele falou, não pode fumar aqui não, você tá cego? Apontou pro negócio. Cigarro caiu na hora. Na hora, eu falei, rapaz, isso é um incentivo e tanto. Pisei nele, fiz mó cena assim. Não fumo nunca mais. Aí, pergunta aqui. E que querendo amenizar, é meu primo. E nisso eu entrei pra dentro do balcão, porque, né? Tipo assim, dentro do balcão é mais coisa você entrar no portão da sua casa, no caso, pra te pegar, precisa de. E a moto encostada no guidão toda torta. Toda torta, capacetão samarino cheio de adesivo. Que loucura. E a rabia toda raspada. O dia mal sol dá uns 40 graus com o moletonzão. O cara tem que ter estilo. Montando a XRS sem retrovisor, placa do abado, é moletonzão, porque o cara acha que você tá armado, aí beleza. Menino, pode fumar aqui não? Paguei na hora e pisei. Rapaz, claro que você vai dar, obrigado. É porque eu incentivo tanto. Já tá querendo largar essa bosta mesmo. E pronto, pisei e foi embora. Ele falou, então beleza, faz mais não. Eu falei, ok. Não, que eles virou lá, eu acendi outro capacete na terra. Falei, satisfação, ficou com Deus aí, viu? Me mandar mensagem depois, caçando documento da moto. Irmão, você falou, me prometeu que ia me entregar semana que vem. E até hoje, falar nisso, nada. Uai, mas agora... E o que você fez com a XR? E a XR? Passei pra frente na mesma proposta que ele me fez. Falei com o rapaz que eu ia entregar semana que vem. Tem quanto tempo? O documento, uns 4 anos. E eu falo com ele até hoje. Falo, rapaz, me entregou até hoje o documento, mas não deu. O cara te cobra, não, né? 24 horas. Eu acho que eu tenho, sei lá, uma Nico que estranho. E não se arruma essa XR? Todo mundo. Aí é demais. Aí vão controlar. Aí é brabo. Aí é brabão e eu já não quero saber, que eu fico até com remorso. É melhor você nem falar. Não abre. Não, é pesado. É pesado. É sua, na minha, não. Não abre demais, não. Não, aí é pesadão mesmo. Aí eu não sei. Aí Lequinho tem que entrar na conversa. Pula a história. Ai, menina, aí Lequinho é bom, viu? Ah, Lequinho vai abrir o jogo. Não aguenta mais, não. Ela falou 500 vezes de Santa Maria de Itabira, tá perguntando de novo. Você, não é que falou, você mudou de canal. Não tem no mapa, não, moço. Não tem, né? Tem, não, sei lá. Meu Deus do céu. Pega um, você conhece Goiaba? Conhece Goiaba? É de lá. Goiaba mesmo? Goiabas. Goiabas. Como é que chama? Luci Mariola, escola? Guacho, acho o pé. Acho o pé. Acho o pé. Aí, ele já começou a soltar, viu? Ele falou que ia morar com Conceição, disse, não, altera a voz com o amigo, não racha isso com a sua cara. Sério mesmo. Agora fala a verdade. É de, agora ele falou que era de Conceição, agora já é distrito. Ô, distrito. Tá começando, na hora nós chega no negócio, abaixa o tom. Então, demais. Tô querendo pegar você ainda de hoje, não, né? Tô querendo achar oportunidade. Se você tá contando com o William, eu tenho certeza que vai puxar pro meu lado. Ele também tá com uma rincha assim com você. Lequinho também tá. Já rabicó, já mudei a cabeça dele. Tá também. Tem que mudar isso aqui, mas duas conversinhas puro, não sei. Quem não tá, tá quase. Tá entendendo? Até eu tô tomando raiva dele. Pode a pouco. Só de você contar, eu já tô ficando com raiva. Ê, Lequinho. Põe bala que hoje tem. Hoje ele rola. Deixa sair não, Rabicó. Aqui, ó, Goiaba é distrito de Carmésia. Aí ele fala também. Tá só piorando? Não, porque caminhão passa na carregada e quer falar que é índio pra pegar dinheiro, que tá queimando o negócio. Isso é o demônio, foda-se. Isso é o demônio. Ele vê a oportunidade de ganhar dinheiro, ele quer. Capeta. Caralho. Isso é o demônio. Aí tem a oportunidade. Isso vive de quê lá? Hã? Vive de quê lá? Não. Não é aposentado. Tudo que der dinheiro, tá, mano. Ele trabalha 15 dias no ano. Esse ano já trabalhou. Os 15 dias. A cota dele tá estourada. Juro por Deus, o William não deixa eu mentir. Ele, falar de serviço com ele, ele passa mal. Mas todo dia você fala, vamos tomar uma cerveja, ele não reclama. E o atestado, aparece. Se tiver um cara... Toda... Aí eu vou pra falar? Atestado dele, cara. Ah, tá, beleza. Um que não reclama nem nada. Nós tudo aqui trabalha, mas trabalha de suar mesmo. Vamos tomar uma cerveja hoje? Eu não posso, não. Andrezinho, trabalhou os 15 dias no ano, já deu, né? Ô, Dezinho, vamos tomar uma cerveja? Tô pronto. Agora. Pão duro? É, eu falei, Dezinho, duas é só? Aí eu já não... Não, ele não reclama de dinheiro, nada. E não trabalha, fala, mas nunca reclama. E é um que não reclama, Davi. Bebe até cachorro, Lambert. Nada. Não reclama de nada, nunca vem reclamar. Tem dia bom, não. Não, viajou eu e ele, Luquinha, semana. Doecer? Luquinha tá só assim. Doecer rapaz, nunca. Rapaz, tô precisando do dinheiro. Eu falei, Luquinha, eu também tô. Andrezinho falou só assim, garra nada, não, Luquinha. Cheque especial como de 80. Te ajeita aí. Adoecer nunca. Eu falei, eu vou parar de trabalhar. Nunca adoeceu. Hum? Nunca adoeceu. Doença nenhuma pega. E a preocupação do celular no peito?
Guaguabala? Tá ao vivo. Tá ao vivo. De verdade? Pode? Pode. Beleza, então. Esse André já fez de tudo de ruim na vida. Nada me surpreendeu. Você chega pra mim que agora, noca, agora o Andrézinho tá com a metralhadora explodindo no banco, foi normal. De boa. De tranquilo. Novo, de novo. De novo. Nada mudou, mas agora o menino um dia, nós na casa dele lá em Santo Antônio, e eu bebo também, bicudo. E ele no sofá ou no outro. Rapaz, se você vê a rapidez pra digitar no telefone, você fica de cara. Eu falei, que isso, Andrézinho, minha mora não, que o tempo tá brabo. E eu falei, agarrou. E fumando e tal, cigarro e tal, olhando. Eu falei, Andrézinho, o que tá acontecendo? Ele falou, viado. E com as noivas de uma mulher. Aí. Ah, pronto. Né? Tô bicudo aí, pronto. Aí, beleza. Foi lá. Com as noivas de uma mulher, caiu dois DNA dele. De outras duas. Porque tava esperando o DNA. Aprovada. As outras duas dele. Ah, meu amigo. Aí falou, não, agora deu certo. Falei, que é? Rapaz, dois DNA, os dois meninos é meu. A mulher que eu tô ali tá na porta ali querendo invadir o barraco. Eu falei, André, eu tô aqui dentro. Aí, não, pode ficar tranquilo, não vai dar nada não. Eu falei, beleza. O mundo acabou pro cara. Por Deus do céu. Eu juro por Deus. Eu no sofá, lá ele assim, ó. E parou. O telefone deu conta de apagar a luz e ele tava dormindo. Já foi mentira. Eu falei, eu não acredito não. Por isso, juro por Deus. Posso chegar e falar, André, morreu pra mim, nem a bala. Nem abato, nem aí. No dia que ele morreu, eu viro o caixão dele. Falou assim, mas que ele mandou fazer. Mas agora, sério mesmo. O mundo acabou por aí. Acabou, menino. Que o homem tava assim, suando. Tentando controlar a situação. Parece que do nada ele cansou. Tipo assim, vou dar meu tempo. Vou descansar. Eu só jogou ele no peito assim. Não deu tempo da luz apagar ele. E eu grilei pra ele. Eu falei, não, não é brincadeira. Eu falei, Andrézinho. E batendo, sai, senhor. Deixa eu descansar. Falei, então, mas beleza. Não tem preocupação, não. É só trabalhar 15 dias, tá daquele jeito, nem foi aqui em 14 esse ano. Foi? 14 dias esse ano. 14. Não tem casa fixa. Não pode ter. O guarda-roupa dele tá na caminhonete dele, atrás do banco, a mala o de que roupa. Tem, e o resto tá no corpo. É isso aí que você tá vendo. E não rouba da gente. Rouba, mas quem rouba é ele. Tem que falar o que é. Quem rouba é ele. Aí rouba. Aí é porque. Não? E o Ox, cara, passou com o carro em cima do Ox. Ox Tolum. Era meu, Tolum, ali, não deixa eu mentir, o cara, toda vez que eu abri o estragão, o cara fazia propaganda, bem-vindo, Ox Tolum, e fazia negócio, aí eu fui e entrei, só que eu custei aprender, porque, tipo assim, quanto mais você olha as coisas, aparece tal coisa daquele tipo, não é? Eu não sabia, eu falei, ah, Deus tá mandando o Ox Tolum, porque toda hora que eu abro o Instagram, o Tolum parece, não é? Tipo assim, tudo você olha, aparece mais, né? Eu falei, eu vou comprar esse Tolum. Aí botei o Tolum lá, 30 conto. Botei o frete, 50. Falei, já tô aqui, já fiz o processo, vou comprar. Parece esse lixo de gente. Passou o Ox não foi, não. O Ox é meu, Tolum. É, não é, mas é roupa, camisa, calça, tudo meu. Eu roubo não. Todas as fotos do Instagram dele é com a camisa que eu dei pra ele. Que eu dei não. Que ele roubou pra mim. De mim. Todas as fotos do Instagram dele é com a blusa que tem um W assim. Não é uma foto agora. É negócio. Você apagou porque eu falei que eu ia falar com os outros. Por isso você apagou. Você tá tudo tramado. Eu tô olhando esse trem, sumiu. Um outro eu vi que tinha. Hoje eu falei que nós ia vir em casa, você falou que não tinha. Eu tô olhando esse trem, Andrézinho. Fala a verdade. As roupas. É, aproveitar, gente, pelo amor de Deus, eu falo que o Andrézinho vai me pagar R$200 que tá me devendo. Porque você não tem vergonha de mim, às vezes você tem vergonha desse tanto de gente, de coração. Me paga 200. Me paga. Faz o Pix na hora aí. Duvido você fazer ao vivo. Ah, isso, ali você não entra, não. Ninguém entra. Ninguém. Não vence, não? Ninguém. Isso aí, agora eu vou falar que isso é verdade. Se for contar mesmo... Te dá. Devo a obrigação. Dinheiro, não. O dinheiro, não? Não. Não? É um tal de... Oh, não posso mexer por nada. Se eu fizer um Pix, a Alice me mata. Faz só esse aí. Depois a Alice mata, não. Tô devendo lequinho do cabeleireiro, porque eu tinha 18 na conta agora. Nós tava lá, eu falei que o lequinho vai pagar. Do cabeleireiro, pagou. Milagre não cobrou ainda, porque não é cobra direto. Não sei por quê. É. Esse tem que tá esquisito. Vocês andam sempre junto, essa galera é aí. É só esses imundos aí. E eu vou falar assim, velho, eu não tô aguentando mais. Só que a gente precisa dos caras. Isso que é foda. É preciso. Você quer do trecho toda hora. É porque que... Lequinho não faz nada, nada. Aí toda hora que eu ligo pra ele, ele me busca. Se eu quiser um colchão, o William tem a casa que não tranca. Ah, lá, que a casa dele não tranca. É só você puxar o portão. A cor. Quem tá conversando com você aqui? Aí, beleza. Só que tudo bate certinho, entendeu? Andrézinho pra te buscar, ele te busca. Lequinho pra te levar, ele te leva. E a casa do William não tranca.
Só você abrir o portão, entrar, dormir, e do jeito que você entrou, você pode sair. E aí? Rabicó pra levar pro mau caminho. Hã? E aqui? Rabicó pra levar pro mau caminho. E Rabicó. Ele, Rabicó, entra nas partes que não pode falar. E as catiras, né? E eu não tô dentro aí, eles não desenham aí. Entendi. Você não participa de nada. Não. Eu não. Eu e o Willian é outro departamento. Ah, o cara mandou aqui, ó. É na parte de financeiro. Magno é quem? Posso prerar na vida. Hã? Magno. Você conhece? Magão? Olha, você é Mago do Morro? Mandou aqui, falou, me paga, cagão. Me paga, cagão? Não, Andrezinho tá te devendo, paga, Magão. Ah, mas vai entrar o papo do Minério, vai entrar o papo do Minério. Vai, Rocha. Vendi que eu nem tô vendo, Lequinho. Pergunta aí do Eco do Motel. Mano, essa Magão aí, fala que me dá uma segurada. Não, não, isso tá querendo. Aqui, Lequinho, que o Magão tá fazendo com o Andrezinho? Aí, tem energético que eu pedi outro pra vocês aí. Tem ainda? Ah, misericórdia. A Magão, uma cobra, não sei, né? Aí eu, ao vivo. Você, meu filho. Uhum. Caçando dinheiro seu, ué. Caçando dinheiro seu, né? Jogou, foi ponto, pra ver se você entende. Você falar também da quadradinha cromada. Aí foi o Felipe do... Ele mandou mensagem pra mim e falou? Danado. Você tava não, tava não? Conta do outro caso, viado, que chegou os caras lá e todo mundo correu. Foi nesse e dia. E a perna travou. Foi nesse dia. Conta aí, conta aí. Foi nesse dia da Blaze. Não, não tinha um estilo, pô. Cheguei no centro, foi o boneco. Felipe não deixava nós sair no estilo por nada, só na Blaze. Depois que eu fui descobrir que não tinha documento. Você lembra não, preto? Não, menino, o cara pulou lá, o carro com a quadrada cromada, menino, mas desse tamanho, ó. Não tem que pente, de 30, sei lá. Foi misericórdia. E na hora que puxou, na hora que piscou, não tinha ninguém, só eu. Na hora que eu no beira-rio, no Banco Bradesco. Eu falei, oh, irmão, de coração. Não, primeiro falou, cara. Não aguento, não. É, irmão, você é corajoso mesmo. Cara. É, eu lá sim. Todo mundo correu, só você que ficou. Eu não aguentei, não, mano. Fiquei travou. Você aguenta correr, não? Quem aguenta, moço? Não tem cromar desse tamanho, moço? Falou falei, com o cara. Correr, os caras falou com o cara. Em mim, ué. Por que o cara puxou isso? Hã? Por quê? Ah, tinha um rapaz com nó lá que era meio pra frente, né? Problema. Problema. Mas falou com o cara. Falou com o cara. É, mano. Eu queria ser o primeiro a ter virado com a esquina, cara. Mas a perna travou que não sai nem do lugar. Ele foi, viu a situação e falou, não, beleza. Então montou no velho e meteu o pé. Aí na hora que virou a esquina, todo mundo veio de novo. Uai, você é homem mesmo? Eu falei, sou. Demais. Cerquei, eu tentou pra vocês aqui. Pelo amor de Deus, põe no carro, me leva embora. E a perna, agora é que esse cara chegando no NSS. Mesma coisa, faltou cadeira de roda. Acho que foi aí que veio o apelido de cagão, viu? Não é não, você é desde menino novo. Acho que é sorte demais na vida. De conhecer uma pessoa dessa, uma ilustre dessa. Deve ser. Eu não tô nem olhando pra você mexer. Rapaz, tem pão, tem de vídeo em cima dessa mesa pra mim aqui, mano. Faz favor. Rapaz, na cara dele, hein? Caçando o quê? Andrezinho tá devendo catraca também, quer ver? Que caraca, que lado, pô. Baixa o tom. Conta aí só da perna no porta. Nossa, você tem história pra caramba, mano. Hã? Você tem história pra caramba. Vivência. É, você tem quantos anos, velho? Tô vivo, mas é pode de Jesus. Você tem quantos? 29. Andrezinho. Nasci em 94, sim, é 22 de maio de 94, 29, né? Ia ser. É ou não? 31. Entendo. Aí é velho. A pele enrugada. Aí tem creme, aí inverso, aí inverso. Só manda foto pra mim no dentista. Eu falo com ele de meio dia. Fala comigo, nego. Não dá pra responder igual não. Botando lenta. É igual jogador, cismou. É mesmo? Cismou. Mentira. Mentira, não, cismou. Só dentinho branco. Tá investindo na beleza. Tá pesado, hein? Tá investindo na beleza. Tá investindo. Não tá não, Varinha. Tá investindo na beleza. Aí investe. Mentira. Quebrado. Quebrado? Não, então eu tô morto, eu tô no caixão ainda. Já foi, já não, passou. Tô no caixão ainda, a verdade é essa. Falar aí, tá cobrando, tá falando em cobrança. Como é seu nome mesmo? Meu nome? Nome Guilherme. Né? Guilherme? É. E o seu? Matheus. Matheus. Ah, porque eu tô falando nome aqui, mas não é o seu, não. Ah, mas Matheus já andou muito na estrada de minério. Deve ser isso mesmo. Eu não moro aonde? Onde é que não moro, meu filho? O cara quis falar que você é fake, que você tá velho. Você não entendeu. Entendeu, não, né? É, não, ele fingiu que não chamar, entendeu. Né, tá que não, tô ligado. Claro, você tô ligado. Você mas não é semana neném. Que vem, posta na foca de branquinho daquele jogador. E marca o cara que postou. Sem olhar pra foto. Sem olhar pra foto. Não, de jogador não é pra foto, não. Jogador. Ah, Andrezinho que me ensinou um homem. Lembrei. Nossa. Andrezinho tá com a mania de mandar a foto pra ele, coi fechado. Falei, que é isso, Andrezinho? Eu mesmo tô aguentando olhar pra mim. Não. É
Ele foi um doido, gente. Aqui, ó. Monta outro copo assim, enquanto eu faço um mexão aqui. Não. Vou montar aí, pô. Vai ficar bem. Ah, vamos se acabar então. Acabar. Deixa eu montar. Eu mando mandar um mexão aqui, ó. Varejão das Bebidas, fim de semana aí. Atacado e varejo. QR Code tá na tela, produção. Ó, pode ir lá. Os caras lançou... Vai no Instagram deles aí, o QR Code tá na tela. Tem promoção fim de semana pra festa, evento, atacado, varejo, pra almoço de domingo. Importa não. Vai lá nos caras e pode chamar no Instagram também ou no WhatsApp deles. Pode chamar aí também que tem outras ofertas que eles nem colocam aí. Aquelas ofertinhas surpresa. Promoções válidas para o bairro Glória, para o Santa Amélia e o Guarani também. Beleza? Tá na tela aí, varejão das bebidas. Pesado. Como vocês ficam conversando assim no cantinho, só assim? É pra não falar? Não é química de doido, você não tá vendo o que eles estão arrumando ali, não, lá. Não dá sossego, não, senhor. É mesmo? Se tivesse lá de fora do portão... Tá com aí que tem água lá. Se tivesse lá de fora do portão, não tava incomodando aqui dentro. Não dá sossego, não. Eu também acho. Não, se tivesse lá fora... Graças a Deus, não botou pra dentro. Pede a produção pra montar aí, produção, pra eles aí fora aí. Graças a Deus que montou. Pede o uísque lá. Graças a Deus que montou. O menino bebeu o uísque todo aí. Tem o... Já secou? Guilherme já secou. Guilherme já secou. Tá vendo? Por enxergar aqui, quem roubou? Guilherme. Acho que tem tudo é Guilherme aqui, que já roubou. Tem de baixo, sei. Pega a tarde, sei. Não, lá não, dentro não, tem não, também. O quê, velho? Pede o Pablo pra pegar lá dentro. Lá. Eu tô devendo a catraca mesmo. Tô não, porque tem já prescreveu também. Isso é uma porta pra você abrir. Lá não tem porta mais. Sem derrubar a câmera aí. É, tem um, hein? Mesma coisa fala, derruba. Tem mais. Presta atenção. Tem que tomar cuidado, tem? Tem. Aí já tentou de tudo, ficar rica. Agora Deus tá abençoando. Não, eu não quero não, vocês que bebam. Interesse não. Bicudos, hein, já. Vou mandar daqui a pouco pra Angelinho pra eles. Paga o Andrezinho, paga o Andrezinho. Fala do Gui Mosca. Ali é lixo, hein? Problema. Ah, Bicó, mas não fala de que mosca. Não, coisa assim, fala de ninguém. Coitado. Não mexe com que mosca, não. Quem tá conversando com a Bicó? Aí, tá vendo? Você tá na Bicó lá, ó. Tem outro. Seria, mano, tô achando que você tá precisando liberar aqui, um pouco desses engodos aí que tá andando com você, hein? Enquanto não começar a morrer, gente, não para se passado. Minha mulher já me largou, viu? Mas ela tá certo, já caiu a real. Não, já caiu na real. Quem que eu sou foi hoje. Toma. Vai que também ela... Isso foi livramento dela, né? Foi. Isso é realidade. Aqui, ó. Barro Preto, Mamaco e Marquinhos. Meu Deus do céu. Tipo assim, igual a polícia te pergunta, e aí, jovem, nada a declarar. Vai tomar ele, não. Manda. É. Não, eu vou só mais isso. Pra mim dá mais, não. Tem energético, hein? Tem demais. Você tá bebendo, moço? Já tá carteiro vencido, você ainda dá álcool aí? Ah, esse tem também, tá na chuva, mó. Esse tem pra esquentar a cabeça demais também, não, moço? Já deu o que tinha que dar, cara. Tá vindo de lá. Já pregou o... Ó, me deve a... Então dá o cortão daqui, dá o cortão. Me deve a manutenção da caminhonete. Aí. É Jefim. Certeza que é. Hã? Filme Jefim. Falou aqui, ó. Aí, os tem parecendo, começou. Ah, achei que você tava me dando, tá querendo que põe? Nossa, você vê. Tem trancado, tem cadeado aí, não? Beleza, com Deus. Vou fechar aí fora, hein? Beleza, com Deus, hein? Pô, tem aí, oi. Ah, esse tem também, deve ver depois aí quando não, a Rafa ficar. Não, tem aqui, eu quero lá, ó. Tem ver depois tem quando a Rafa ficar também, Rabicó. Não. Porque... É, a comanda não passou ainda, não. Eu tô pensando nisso. Põe na conta de Andrézinho. Nossa, mais aí um. Aí tem dinheiro. Mais um que tomou cano. Quem paga, André? Quer fumar um cigarro. Pergunta o cagão como ele que passa no toxicológico. Perguntou aqui. Bum! Não passa? Passa demais. É só ir lá e rapar o cabelo e fazer, e pagar 700 e pronto. Mas o toxicológico é 150. É depende da clínica. Ah, tá. É porque repete várias vezes. É porque a vez tá cheio demais, aí você paga pra fila. 700, pronto. 700 é pra dar o quê? Tem o contato do cara. É igual carteira. Aí, não é envolvido. Com certeza. Fala a história do ácido muriático aí, Matheus. Problema. Eu sei. Eu não sabia dela. Eu tô esperando. Vamos lá, Matheus. Nem eu sei. Você tá calado. Sabe, não. Sabe, sabe. Essa não sei. Sabe. Tem medo, pula fora então. Ele tem medo, rapaz, ainda fala, mas ele não tá regando agora? Tá regando? Essa eu não sei qual que é, não.
Não sabe? Não. Aqui, gasta muriato, copa. Qual que você sabe, então? Conta pra nós aí uma que você sabe. Eu conto não, moço. Quem conta história é Guilherme. Não, Rocha, ah, quem conta história é você, mas eu não sei, amigo. Não, ué. Quem conta história é você, ué. Ah, Rocha aí, moço. Dá mais um gole aí, moço. Dá segurado. Já tá, já, ué? Comecei, não. Já cheguei aqui, ué. Aqui, ó. Isso aqui é bom pra você, ó. Aqui, ó. É, você é a figura que faltava no Insta, moço. Stand-up, comedy. Esse é seu destino. O que é stand-up? Stand-up é uma, tipo uma peça que o cara fica falando mesmas besteiras que você tá falando pra uma galera que paga pra ver isso. Pronto, aí você tem que entrar. Paga pra você. Conta da cavalgada do batom. Aí, Andrezinho. Ah, eu não fui. Foi, não? É. Você tem lá, não? Bateu em 6 carros. Camarão, bateu no camarão. Aí a gente ruim, viu, menino? Não, querem saber do meu tio na janela no outro dia da cavalgada. Aí o cara me dando bom dia, eu vomitando até a tripa. O cara, bom dia, pessoal, se for pra você. Você não tá vendo minha situação? Tijo... Como é que é, Jânio? Tio Osto. Aí, bom dia, cagão. Foi bom dia. Eu vomitando aqui minha tripa no chão, ele, bom dia. Falei, pra você, meu amigo, porque pra mim tá show de horrores. O cara falou assim, manda um salve pra Ipatinga. Ah, Ipatinga, aí sim, viu? Ali faz calor, viu? Ipatinga da Gaia, chama, capital do Chifrolândia. Você corta o Brasil todo? Corta nada, só um que manda não, aí. Não, na moral. Aí pronto, é um que manda aí, pô. É mesmo? É. Que caminhão que é? Que você, carretão voo, mesmo? É, carreta normal, voo, normal. Normal, pra mim, carreta é carreta, eu não frago muito. Essa meia carreta, pra normal, voo, vai fragar. Você transporta o quê? O que tipo, põe em cima. É mesmo? É, porque nem uma empresa... Não, tem, lá de Patinga, nós carrega pra bobina, né? 12 mina e sobe. Aí, geralmente, volta com piso. Aí tem uns fretes, voa, né? Pra São Paulo e volta. Mas o piso aí já é certo, né? Aí tem uns fretes, se você ligar, tipo uma bicicleta pra subir... Aí nós chamamos de complemento. Umas motoquinhas, a moto do cara. É que paga o gol no fim de semana. A moto do carro, e sim, conta da moto. Ele trouxe a moto do cara aí, mas a moto não chegou no destino. É, a polícia prendeu a moto do cara. É mesmo? Prendeu. Toda. Hã? Toda pipinada? De leilão, pô? Não, prendeu pra ele. Pro cara, a moto tá presa até hoje. Ah, mas pra ele aqui, o outro tá rodando, ela já tem anos. Comprando a moto. Tem muito tempo, né? Uns 8 meses, né? Comprou na minha mão. Falou com um cara que a moto tinha sido presa. Polícia parou. Parou, mas não prendeu? Não. Você sabe que não prendeu. Lógico que não. Ele falou cara com nem pagar o frete, eu vi, ele tava de colundria, o cara. Falou com o cara que a moto tinha sido presa. É. Vendeu a moto. Mas o cara é safado, rapaz. Vendeu a moto por 800. Tá rodando até agora. E ele nem ligou, não? É, não ligou, não. Falei que a polícia prendeu a moto, ela não tinha documento. Ele não ia pagar o frete, não. O cara é safado, rapaz. E a moto foi roubada lá no parque. Não é roubada, não. Ela tinha negócio leilão. Não, tinha leilão, ela tinha leilão quando ela foi em leilão. Lá no pátio, ela tava presa e foi roubada lá, ué. Foi não, foi? Ué. Sei lá. Roubada dentro do pátio. É só o sério. Famoso João de Deus. É... Ah, João de Deus! Ali tem... Ali sim, menino. Ô, pedido. Ô, produção. Aí você fala, João Pedro, né? Ali sim, menino. E drone daqui, drone de lá. Primo de Andrezinho, João Pedro. Aí sim. Ali sim, ali de coração. Tô no salão, mozão. Acho que eles estão brigando aí fora aí. Ficou a mão pra bem, cara. Não é por mim, que você acaba. É. Conta a do Sandro esqueceu de tomar o remédio. Nossa, Andão doido, meu chegado, gente boa. Vem puxar saco, mata a gente à toa. Gente boa, tá? Claro que vocês são doido. Tomou remédio, não deu ruim? Aí quis tomar, né? Quis tomar no outro dia. Sandão de velha. Gente boa de velha, você é mesmo, gente boa, tá? Ali ajeitava, só que tomava um tarja pretazinho, né? Aí mandou entrar dentro da barraca de Geraldo. Ô, Santa, tomou remédio? Pode deixar que amanhã eu tome, ó. Linha na pipa. E aí com o canivete aberto, me olhando. Parece que tá até me medindo se ia atravessar ou não. Ele ia. É doido mesmo? Não, não era, não. Agora tá normal, né? Se eu falar que ele é doido aqui, eu não vou se tomar ali mais, não. Agora tá normal. Gente boa demais, tá doido? Vida controlada. Ajeitada até umas horas. Fala do caso da F-250 de Ocrão. No André. Aí não. Tá pegando pesado. Aí tem tá feio, mas feio mesmo. Aí tem história. Não tem nenhuma história do carvão, não. Hã? Tem outra história do carvão, não. A história do carvão aí, pra você só deu um...
um ajuste na vida dele, que virou empresário, mas isso não faz nada de errado, não. Isso é santo de pessoa, sabe? A conta deve ser 50, Gagão. Não, é, não, do carvão é melhor. Não, deve não. Ser 50, não. Nem, velho. Não, não. A Andrezinha baixou. Sério, né? Vai dar problema. Conta, não, vai dar problema. Conta da 250, depois nós vamos pro carvão. Vai dar melhor. Ah. Farinha, você botou o uísque no copo, farinha já tá empolgando. Ê, menino, não na época de 50 eu de Alcrão, Andrezinho. Compensa que não, 3 horas da manhã, época de 50 é uma descarga direta. Eu empolgadão escutando barulho, né? Penso que não, com o ar do meu lado, Andrezinho abaixado assim. Na época de 50. Eu falei, eu cutuquei, que isso, Andrezinho? Aí comigo, abaixa também. Foi, não foi? Abaixa também, eu falei, que isso? Não, eu falei assim, se eu motor... fosse você, abaixava. É, se eu fosse você, abaixava. Eu falei, não, mas que climão, sou de óculos, botando bonita a forma. Andrezinho abaixado, deu na janela com o barra de fora. E Andrezinho assim. Aí eu falei, que isso, Andrezinho? Aí ele, se eu fosse você, abaixava. Eu falei, pra quê, Andrezinho? A moto atrás. Eu ia pra trás, o motoqueiro. Aí eu falei, Andrezinho, baixa, baixa também. Isso é 3 horas da manhã. Foi. Eu baixei também. Deus Jesus abençoou que a entrada era antes que nós íamos entrar e o motoqueiro passou direto. Mas você sentiu o clima que ia também? Senti, tava pesado. Aí mudou a toalha, botou na bonita forma. Aí beleza. Aí você baixou, baixei, né? Ali pra mim acabou. Nós tava um astral bonitão, tal, que baixou um astral de guerra danado. Deus abençoou que nós entrou à direita, o motoqueiro passou. Isso é 3 horas da manhã, bebo. Aí lá na frente, eu falei, André, por que você abaixou? Achei que o cara ia atirar em nós. Eu falei, atirar em nós é. Acá, se eu fosse você, continuava abaixado. Eu falei, Diogão, para aí que eu vou descer. Pra mim não dá mais. Não, descer agora você não vai, não. Aí começou a ameaçar. Aí começou a ameaçar, agora você não vai descer, não. Menina, que tentava na curva. Traseira lá no mato. E pá, pai. E Andrezinho, só assim. Eu te avisei. Eu sei que falou que iria vir balançar a cabeça. A curva veio toda em mim. Eu me senti um lixo. Falei, Andrezinho, hoje nós morre. Ele morre. Você tá ruim de amigo, hein? Não, tô falando sério. O menino rapaz, você não tá entendendo. Isso é um lixo de gente. Sério mesmo. Isso não vale nada. Nada. Conta da gata. Não, conta. Esquece. Não, esquece. Carvão, não vai falar carvão. Do carvão, não. Já, segura o carvão. Já rocha que senão vai segura, dar ruim depois. Segura o carvão. Segura o carro. Conta de uma vez. Conta da gata três cor. Foi ali, né? 262 ali. Comeu a comida minha. A costelinha, pedaço de frango. Isso é mesmo. É mesmo? Lixo de gata. Aquela três cor. Só tem fêmea, não é, não é? Preta, né? É só fêmea que tem. Comeu meu gato. Por isso que eu falo com você. A gente tem dó dos outros. Não pode ter dó dos outros, não, velho. Eu comendo assim, um telefone do senhorzinho caiu. Aí de dó, né? Que a gente tá humilde, né? Vai lá ajudar. Agora não tem dó dos outros, mas agora que acabou. Caiu agora, caiu e fica lá. Eu piso nele aí, pronto. É, falou o que tem que falar. Aí tô lá, rapaz, comendo uma comidinha humil, esperando pedir uma Coca S, né? Esperando trazer a KS, eu comendo. Falei, a carne. Quem, qual pobre que não deixa a carne pro final? A verdade é essa. É o costume, né, né? Pobre deixa a carne pro final. Falei, a carne mais tarde. Não, que a KS chegar, né? Pedaço de carne, a KS, limão e gelo. Beleza. O telefone da praga do velho cai lá. Vai, eu achando que sou o cara, vou lá ajudar o velho. Baixei, nossa, obrigado. Eu falei, nossa, quem cabeça não precisar, nós tá aí na coói. A gata. Tresco, em cima do prato, com pedaço de frango e costelinha. Ela parou, só eu. Ela ficou olhando pra mim, eu olhei pra ela. O pedaço ela sentiu a maldade de mim, ela sentiu a maldade de mim. Ela olhou. Imagina a cena aí da gata parada com o frango na boca, olhando. Restaurante lotado. Ela sentada assim com a boca no prato. O velho viu pra mim, eu ia pro velho de novo, o senhor tá fora. Se eu pegar pra, né, pra levar a culpa não sei também, você vai levar. Eu ia pra gata, ela olhou e sentou. A garçonete veio lá, eu ia pra garçonete pagar, eu falei, eu vou quebrar isso tudo. Vou virar com gato, vou virar. Depois, rapaz, eu parei. Não é tão. Parou, mas o copo dele nunca esvazia. Pode botar o outro aí. Eu ia pra gata, ela olhou pra mim. A garçonete sentiu que vai fazer maldade, você acredita? A garçonete, não, meu filho, não esquenta a cabeça, não. E a bota na mão de mim, eu tirando a mão dela, que a cabeça tem todo. Deus abençoe, que ela pulou e deu linha na pia. Paguei, paguei pra ela, foda-se. Não brinco nada, né? Quanto do carvão, quanto do carvão? É carvão, William, eu sei não. Não. A rocha do carvão. Esse carvão tem uns... Ah, é, o William que sabe aí, eu do carvão sei não. A rocha do carvão. Do carvão sei não, pô. Você se vende, né? Porque você
de outro lugar e ele daqui. Mas é cidade pesa. Mas é Santo Antônio. Não, mas eles moram em. É, tipo assim, eles conterrando Santo Antônio do Riabás, pertinho de Santa Maria, sabe? Sim. Aí direto eu vou lá, que tinha um rio. Lá tem um rio, né? Tinha uma prainha no rio pra nadar. Carnaval lá bombar pra caralho. Aí de, saí de Santa Maria pra lá. É, aí não tinha ninguém pra conhecer na cidade, sobrou esses caras aí. A gente ficou. É. Cidade tá sem motivação. Mas lá era gostoso demais, Santo Antônio. Top demais mesmo, sério mesmo. Carnaval bombar, bombar mesmo. Aqui tem, hein? Falecido Galinhão. Uhum. Pau quebrava, menino. Aí sim, viu, menino? Galinhão com a mão no ombro. Falecido. Bate um amigo aí que. Você mexe com os carros rebaixados? É, aí gosta, hein? É mesmo? Aí gosta? Gosta. Aquelas land lá é só fake ou. Aí gosta. Não. A galera gosta. Tá investindo pesado aí, tá? É mesmo? O telefone tá dando dinheiro. Você sabe que a maioria ali é a galera que tá vendendo telefone, né? Você só conhece aí, a rapaziada. É, né? Conheço bem. É, entendeu? É, não, que eu quero inteirar no assunto, parece que eu posso sobrar alguma coisa, ninguém me fala. Mas se fosse, você pulava fora. É. Será? Eu tô longe, eu só conheço. É tipo aqui, ó. Se tiver muita amizade, sobra pra você. É, isso é verdade. Eu não vou discordar com você, não. Você é mais não, entendido tô que te eu. Falando, lá, não é mistura, verdade. Não. A galera tá baixando carro de R$500.000, filho. É, você tá mesmo. Eu falo mesmo. Nem aí. Não, você vê que nessa época aí, na minha época, não baixava carro, parava no meio da rua, dava carona pros outros, tá dando carona pros outros, o carro pegando pneu no paralama, que tem fumaçada saindo, e o pessoal, morto, tá pegando tudo aqui. Eu falo, não, agora que tá bom. Agora que eu gostei. A autoestima é lá no teto. Lá no teto aí. Carona, seu tanque furou, para tá baixo assim, mesmo. Não, você tá doido aí. Aqui, pegando, puxou uma fora, já parava o carro, arrancava a roda no meio da rua, todo mundo esperando lá. Mesmo, é tipo um centro aqui que bomba. Martelo comendo na alta na lata, bum, bum, e tem tudo amassado. O pessoal, ah, tá amassando a lata. Falei, não, agora não vai pegar mais. Pá, pá, era ou não era? Tinha um palho, com palho, quatro portas. Cortar. Foi bom, beleza. Então. Tirou o som ao palho. Pôs o módulo lá perto do banco. Saulo, aí dê carona pra Saulo. Ele mudou o som do palho todo. Falou que era 2DS4 é 2C, porra nenhuma. Era aqueles de 600, como é que chama? Não, é 4 bomba upgrade, cara. 4 bomba upgrade, tirou as bolinhas dele, botou de 800. Lembra aqueles pirâmide antigo? Lembro. Aqueles roxo. Um PB780 trocar o grau. Desde dentro do carro, em cima do banco, moço. Em cima do banco. Não pegou fogo, não? Coitado, era raridade. Andava com o galão de 50 litros, molhava o pano molhado. E o pano molhado. Bateu o grau. Bum, bum. Você tem que ver que eu passava ameaçando a gente lá em São Joaquim. Tô lá de fora do palio. Tá batendo no chão. Só arrancou a mola e passava. Sem mola nenhuma. Na mão, você andou nisso aí também com o Celta. Você que aqui amarrou a mola no para-choque do Celta. Perdeu o Celta que é igual quando faz igual quando faz um casamento que amarra... Que chegou no Santa Maria com as molas arrastando. Que chegou? Mola arrastando. Que apontava lá em cima, lá, pra você poder saber que tá chegando. Barulho de lata e botou batendo no chão. Tum, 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 tum. O banco quebrou, você lembra? Quebrou. Dirigindo, ele pulou lá do outro lado e bateu o carro. Bateu, foi mesmo, foi falando sério. O carro pulava, tranque do motorista, parou no passageiro. Parou no passageiro e bateu o carro. Perdeu a direção, bateu mas o carro. Mas hoje os caras põem aço de baixo, hoje tem uma porrada. Hoje é chapeamento, os caras que tem dinheiro. Os caras que tem dinheiro. Nós não evoluiu, nós ainda tá cortando mola. Ah, nada, os caras metem suspensão. Não, os caras metem, mas nós você falou os caras. Mas nós ainda não tá no nível da suspensão. Chegou então... lá ainda, não? Não, vai chegar. Não, você chegou. Eu cheguei, não. Chegou. Nós tô na mola ainda. É mesmo? Qual carro que você tem? Eu tô sem carro. Não pode falar, não, né? Tô sem carro. Tem que falar. É, né? Não aprofundar muito, não. Não falar muito, não. Fica pesado. Fala do Monza, do Nin. Ali é gente. Aí você falou de gente. Ali você falou de gente. Você é mesmo. Mamitec de R$7 não vale o que ele vale. Nin. Mozão. 10 centavos. 10 tá em todos, né? Mas ali foi bonito ou não foi? Mas o Monza dele é zero, fala a verdade. Você tava no seu momento. Tava no meu momento. Bicudo, mas bebo de verdade. Mas o Monza dele é filho. Tem alguma dessas que você tava são? Não sei. Acho que não tem, não. Se tava só, não tem caso. Tem, não. Quando tá som, tá dirigindo. É, mamãozão, mas corresponde. Agora eu falo sério, mas nem foi doido. Foi que dia? Nem ele empolgou demais. Tipo assim, eu vejo o tempo do carro, agora elogiar. Se eu acho bonito, elogio, né? E o barulhão sem E ele gostou do elogio que o Monza. O Monza é bonito, mas é bonito mesmo. E eu, ele andando no Monza. E o uísque, tá, andando, querendo quebrar tudo, ele empolgou. Aí tinha um quebra-mola. Ele falou, né? Pede na escola, um quebra-mola. Eu falei, ô Ninho, barulhão bonito, hein?
Aí deu certo que eu falei em cima do quebra-mola, que o barulho era bonito. Ele é. Primeira. Já bateu a descarga no quebra-mola? Eu no banco do passageiro, ele no comando e o Andrezinho atrás, né? Ele gostou do barulho, eu falei, gostei. Aí ele, então escuta então. Andrezinho gritou lá de trás, receba. Ele, bubu no mundo, na estátua, reto. Bubu, e farol, farol. Jupo Deus. Farol igual lamparina. Uma vela acendia a maquia. Não via nada. E fez, Jupo Deus fez assim, ó. Foda. Ele assim, ó. Bubu na alavanca. E eu olhando pra ele. Eu empolguei também. Eu olhando pra alavanca. Né? E bubu. E andando lá atrás. Na primeira você empolgou. Você levou a orelha. Eu levei a orelha na primeira. Falei, puxa a outra. Falei com ele assim, puxa a outra. Aí se soltou. Aí toma. Bubu e bu. E terceiro, bubu. Andrezinho, vai pra frente. Eu falei, vou nem puxar a quarta, não. Puxa a quarta, né? Por que vai a curva desgrama? Ele disse, aí, tá vendo? Tá vendo? E garrafa voou pra tu quanto é. Foi de selva catuaba, sei lá. Voou pra tu quanto é. Lá, Andrezinho, sou assim. Faz não, sou. Aí gostou, cagão. Eu falei, põe mais uma pra baixo. Virei no bico assim, na catuaba e não. Botou. Duas músicas, queimou a caixa de som do Nim Branco, como é que era? Nim Branco. Todo sem graça. E do Chevette com a polícia foi na porta lá depois. É. Problema. Da ruga, tem foi pesado. Tem foi pesado. Nem foi brabo, só o poste, 7 mil reais, mano. 7 mil reais o poste. Bateu no poste lá, Chevette. Bateu no poste? Cobrou o poste dentro? Aí era pra cobrar se achasse o dono do carro, né? Falou que era um outro menino. É lógico. Mas nisso você tinha comprado o carro, menino, e você fica devendo menino ainda bem. Tem algum carro lá com documento? Hã? Nessa cidade? Tem. Se eu tiver um carro, tem. Só que eu não tô tendo, né? Se eu comprar um, Deus me abençoe, vai ser com documento. Não tô tendo, não. Cai moto lá. Cai moto lá. Cai moto, não. Vamos mal pra você com a chave. Na casa do William lá tem um 7. A chave tudo pendurada lá. Todo que você vai pegar, não vai no outro. Só vai pulando, vai no outro. Depende do bairro que você vai, que você manda aí no outro. Entendeu? Gostou de ver essa hoje. Arruma uma parada de tuba agora. Bateu a 160. Aí Deus abençoou, conseguiu arrumar ela agora, né? Beleza. Ele tem mais medo do Andrezinho. Andrezinho. Ah, da carretinha de som. Ah, não. Beleza. Menino, o William tem um xodó na carretinha de som, mas xodó mesmo na carretinha. Andrezinho, o que fez nela? Só trouxe as madeiras amarradas na cinta. Foi. Deu uma quebra de asa com a amarrada nessa vida do Andrezinho na carretinha do William. Só voou a pirueira com a mão disso. Só tu, você quer ter amarrado. Isso é foda, mano. Certo, vai. Agora fora você. A catraca de Saulo aqui tá cobrando a catraca. Aqui. O catraca tá amarrado. Quer dizer que tá no Jefinho lá? Pode tá comigo a catraca? Então, pois é, mas. Não vou pagar ele, não, ué. Mas conta do caso, viado. Tá lá no Jefinho com som lá. Você chegou com a saveira batendo som. A caixa tem, na verdade, Guidutão. Ficou até com raiva de mim. Então, vai pra falar, vamos falar. Mandou aqui já. Guidutão, né? Se é pra falar, vou falar. É, então, beleza. A caixa inteira dele. Guidutão, gente boa pra nada. Um, acho que era um Tages Bass, como é que chama aqueles? Tages tipo, Bass. Tages Bass. É. Uma coisa assim, assim, beleza. Guido falou assim, bota no carro. Falei, não, igual pegar nada dos outros, porque se eu queimar, não vou ter condição. Ele falou, não, se queimar, pra minha conta. Eu falei, arranquei, busquei. E a conta então, já beleza. Tá queimada. Tá, não, tá. Você comprou ela. Comprei não, comprou. Peguei emprestado, comprei não. Comprei não. Já queimou o crossover, eu acho. Não, é. A corneta tá queimada, velho. Quando chegou no GFI, já tava sem corneta, que trocou reparo. Aí trocou reparo. Aí beleza. Aí, só que você aí ia saber, né? Aí eu falei com o Jefinho assim, bota pertinho da tampa, que não grava bater, né? Mas antes disso, você chegou e pediu um colega nosso, Saulo, que tá cobrando a catraca. A cinta. Ele pediu o menino assim, me presta a cinta, pra mim, que eu tenho que marrar o som. O paredão, falei que eu paredão. Marrar o paredão. Ele achou que eu tinha dinheiro mesmo, me emprestou só porque achou que era paredão. Arrancou, foi lá na catraca. Você é amigo desse cara, esse cara que tem um paredão, quem não quer ser amigo do cara? Ele me arrancou a catraca na hora. Catraca novinha, pegou a catraca lá na cadeira e trouxe. Mentira, rouba da Saritu, que ele fazia entrega. Falar que é, verdade é. Não, tô nem aí. Perdeu o emprego, perdeu. Mas aí também virou empresário, Perdeu o emprego, virou empresário. Beleza, me emprestou porque achou que eu tinha o paredão. Arrancou, é como uma moça. Pegou a catraca pra ele. Chegou lá. Ele falou assim, não, eu tenho que amarrar meu som, agora vou pro sítio agora. Foi. Não, mas que som que você tem, senhor? Não, calma, fique tranquilo. Fique tranquilo. Vou montar aqui agora e vou passar a catraca. Na hora que chegou lá e abriu a tampa, a caixa tri. A caixa lá no fundo, pediu o Jefinho pra puxar pra frente. E amarrar com a cinta pra ficar perto da tampa, não grava até a tampa tremer, pros outros achar que tinha 3 e 4. Perguntei, por que você tá caçando catraca? Não, porque na hora que eu empolgar, ia começar a rodar, a caixa vai voar pra todo lado. Travou. Pediu o Jefinho. Ô, Jefinho, regula o som pra mim. Conta pra ele aí. Foi. Mas o Jefinho ficou meio cismado. Achou que eu não tinha certeza, né? Não, mas eu troco, mas tem que pagar a vista.
troca o trem, rapaz. Pode trocar que eu vou pagar. Você tá achando que eu tenho dinheiro, que eu tô quebrado? Eu vou pagar, rapaz. Não, com a forma de pagamento. Ah, é? Foi. Qual foi a forma de pagamento? Eu falei assim, eu não tô entendendo. Você tá achando que eu tenho dinheiro, não, moço? Oprimi ele, né? Ele baixou, não, tão bacana. Levantou mesmo e falou assim: é, o homem tá com dinheiro. Sem nenhuma prática. Esse é comigo, o homem tá com dinheiro mesmo. Rotando cachaça pura, tá vendo? O homem tá com dinheiro. Agora eu vi. Aí que o Jefinho falou: não tem troca, eu reparo. E esse reparo você não pagou até hoje, não, né? E nem voou. Aí tá vendo, é ao vivo. Mas eu já fiz muito favor pra ele. Então tá pago. Trocou, tá vendo? Trocou. É, foi trocar o reparo do negócio, foi embora, trocou o reparo, não pagou. Até hoje. E aí já vai. E nisso aí, o alto-falante furado, chegou no festa. Desmontou a caixa de som, tinha um isqueiro e uma escova de dinheiro. Eu tô achando. E o sabonete, eu tô achando que ele tá canguetando, assim. Quem tô não, cara. Não, o caso, é os casos que eu contei. Não, não, porque ele, mas Jefinho tem uma parceria, tá querendo tirar meu pra pôr pra gente. É isso que eu tô notando. Eu tô notando esse trem. Jefinho pôs o filme pra ele de graça lá e tá querendo botar pra eu pagar Jefinho. Vou deixar bem claro, não vou pagar Jefinho. Tem que pagar. Não adianta. Hã? Tem que pagar. Acerta ele lá pra mim, depois nós vê. Você viu aí que ele tá empolgando pra pagar o Jefinho? Não, até que eu tô ligado em tudo, moço. Eu tô. Você aí, mas Jefinho aqui. E aqui também tá puxando pra Jefinho também. Tá coleado querendo me botar pra frente. Mas eu não sou bobo. Mas eu não sou bobo. Os dois tá ali do meu lado e tem mais dois lá de fora. Se a casa passar daqui, ele seca. E quanto que é o reparo? Na época, sei era lá. Era 150, né? Quanto? Era 150 na época. É. Mas os juros que vem levando de lá pra cá. Ah, tem negócio de juros também. Já tem 10 anos já, oi. É, e 10 anos. Tem juros, pá. Mentira, era aquela de 5 toneladas. Roubou dessa de tubo, fazer entrega lá. Também sal ladrão, roubou dessa de tubo, moço. Eu tô achando que o Matheus quer empurrar você aí, mano. Matheus tá dando noção. Quando eu começar a falar dele aqui, aí ele começa a me atacar. Nós dois, tipo, tem que ficar tranquilo na paz, né? É caso, cara. É porque não lembro do caso, eu lembro ele. Lembro do caso. Tá beleza. Só histórias. Você tá certo. Não, pra não, ele apela. Ó, o pessoal falou pra você falar da volta do Mega. Nó, que é só gritou. Meu caixão é do Cruzeiro. O Celtinho batendo no chão. Tomou outro sem camisa lá atrás. Assim, na prata no bolso. E a cafascada de fogo e mancha de óleo por atrás. Mancha de óleo. Pior dia de minha vida. Chegou em casa, a luz vieram pra volta luz do painel tudo aceso. Pior dia de minha vida. Celta, sem ABS, tá acendendo luz de ABS. O documento não tinha não. Prendeu com o Fernandinho lá nos Pinheiros. Eu sem carteira, o que é que falou? Só assim, dirige aí. Quem que dá um Celta, três cornetão daqui pra trás, mas só tinha uma ligada, mas tinha uns três. 2.0, 2.800, eu com 16 anos. Celta sem mole. Só quando ele falou, dirige aí, eu já tava bom primeiro. Celta sem mole, e o moção lá de fora tirando onda, eu falei, garrou nada. BH, mas na verdade, ele tá desanimado esse aqui, morro. Que morrão de broqueta. Que tá comendo, não é que ele tava comendo, que aqui é velhaco. Ele tava emprestando o carro pra todo mundo, porque o que prendesse com o carro ia pagar tinha pra tirar. Pagar ele. E aqui é Celta preso até. E eu não sabia, e não sai nunca mais. E não saiu. Quanto tempo? Tá preso? Tem tempo. Não sai nunca mais. Não gasta contato aqui, não. Não existe mais, não, mano. Foi só quando ele falou, quer dirigir, ele tava pão primeira. Foi engarrou nada. Aí eu pus a música e mudou. Falei, aí você tá me tirando, porque eu tô dirigindo o carro e eu comando o som. Né, né? Verdade, o motorista comanda o som. Celtão com três cornetão daquelas negócios, mas só tinha um no meio. E HDI 300, né? HDI 300, pronto. E dois. Dois upgrade. Upgrade, mas tinha um negócio de E 800. Mas PR300 então, cara? Eu acho que era. Filho de luz de casa. Eu, Juliato, Tomote e Quequer. Não, era sério, hein? Era mesmo, é mesmo. Esquentava. Toda hora ia lá, olha, se o filho esquentou, igual chuveiro. Perguntava de mão. Longe. Se e esquentava... no dia que foi tocar na pegada, roubaram a bateria dele? Você sabe disso? Ai, Quequer, ladrão. Os outros tocou. Ele tocou na... Quequer tocando som na pegada, ele deixou os outros roubar a bateria do carro dele que tá rodando som. Sério mesmo. E pra mim, aquele fofinho do... Vai pro céu, não. O Will também tem uma mãe dessa, né? Aí é doido. Ó, não, velho, o pessoal precisa você falar da Itaúninha. Aí, né? De 50 conto pra capinar o lote. Aí o Deval. Foi bom? Arrumou emprego? Eu Deval. Ué, já acabou? É D'Artagnan que tava com o lote pra capinar. Por lá, ué, já né? Capinou o lote? Dá pra capinar. Deval comendo de uma hora e voltou pra trás. Eu não aguento isso mais, não aguento isso também, mano. Zé Corde. Pra mim deu. Pra mim deu, pra mim deu. Não. Então você corta na estrada, velho? Porque todo os áudios começou assim na estrada? Você começou de nós conversando em grupo, pô. É mesmo? É, nunca fiz áudio pra falar, vou fazer. Não, não, é verdade. Ah, vou fazer, não. Aí nós temos um grupo que é de Matheus, o grupo é dele, né? De carro e baixo estranho. Uhum. Aí nós cruzei, né? Fico cruzeando e tal. Aí fez, mano, nem falou comigo nem nada. Mandação de áudio madrugada, rapaz. Madrugada. Ligando, manda áudio. Você cortando na estrada e mandando áudio. Aí, madrugada fica solitário, né? Aí eu mando um oi lá, eu mandava 10 áudios pra ver se o cara respondia pra conversar. Aí, Matheus, nem sabia desse negócio, não. Agora é sério, nem sabia desse negócio, não. Aí, Matheus, que já tinha a página dele, né? Ele fraga desses trem, de negociar direitinho, aí beleza. Aí, do nada, Matheus, ó, fiz aí, ó. Já tá com tanto seguidor.
Aí eu fiquei na vergonha danada. Eu falei, não vou discutir com ele, né? Porque ele entende. Aí mandava um ódio. Quem administra seu Instagram é ele? Ele mexe, ele só entra lá pra responder os outros. É? Só lá, mais ou menos. É. Aí eu tô um cara todinho, aí eu entro lá pra responder. Aí o cara. Nossa, irmão, tô precisando de uma ajuda. Eu falei, rapaz, deu certinho que eu também tô. Se você achar um que ajuda, ajuda pra dois, velho. Que eu também tô precisando. Eles gostam, né, de pedir ajuda. Não, eu nunca vi um entender que é tipo. Não, corrente de solidariedade. Não, se eu tivesse tanto de mulher que minha mulher acha que eu tenho, tanto dinheiro que os outros acham que eu tenho, eu era outra pessoa. Eric Batista, sei lá, o Silvio Santos. Que eu nunca vi um entender isso na minha vida. Mandação de áudio. Aí eu peguei uma foto e começou com esse do som do Celta. Eu morri, minha cara foi no chão. Com esse do som do Celta. Aí eu postei. Aí tá assim, que é isso, rapaz, você tá postando, tem que não sei o que, que esse tem não vai dar certo, não, que não sei o que, que não sei o que. Falei, ih, fica tranquilo, só relaxa. Deixa aí, ué, se for, for, se não for, apaga esse trem, pronto, já era. Você não ficar rico, mas ninguém fica no mundo. Não, escuro esse trem, pronto, acabou, ué. Aí postei o trem, só que aí, o que acontece, eu fiz o áudio dele e postei lá na minha página com o link do Instagram, né? Ah, foi do certo, não vai ter medo de falar fora, foi do certo, foi. Tem rapidão, rapaz, com menos de 20 minutos, eu já tinha, puf, mais de 100 mil usados. Foi ligeiro mesmo. Eu falei, até estourou, deixa morrer. Não, paga que tem, que você vai acabar com o meu casamento, que não sei o quê. Com o meu casamento, é, a mulher minha não sabia que eu fui no boteco, Matheus posta lá que eu saí bêbado do boteco pra mulher me largar. Aí ele relaxa. Fica tranquilo. Tem mentira, desgraçado. Vai estourar, falei, vai estourar, fica tranquilo, isso vai dar certo. Aí postei, falei, manda outro. Aí já peguei outro áudio que tinha, já tinha favoritado os áudios bons, né? Peguei, já salvou, soltei outro. Tudo caladinho, irmão. Soltei outro. Já tava armando. Caladinho, irmão, plano. E conversando com você de madrugada não era tudo. Isso é o capeta, agora sério mesmo, mente milionária. Se não ficar rico, ele e César Zé Hamilton. Se não ficar rico, Matheus e César Zé Hamilton. Se não ficar rico, Silvio Santos pode abandonar, ninguém mais fica. Aí soltei de novo e falou, vai dar errado esse tempo. Falei, não, calma, o pessoal tá gostando. Soltando aí. Minha cara lá no chão. Aí mandar pra ele. Vergonha. Oi, mandou um áudio. Ah, hoje é bom, porque os outros pedem... Não, mas eu tenho põe pra trabalhar, ué. Hoje eu tenho põe pra trabalhar. É, mas aí quando não responde, aí perde paciência também. Fica eu já falo com isso. Não, já falo com isso. E aí, vai fazer áudio, vai postar, como é que é? Vai largar tudo? Não, você aí manda só assim, pode excluir... Pode apagar a página? Assim. Pode apagar a página, assistir tudo, jogar pro lado? É ignorante, né? Véio? Não, sou. Não, porque tem país, sabe como é que mexe comigo? Eu não trabalho sob pressão, não. Já manda pra ele aí. Pra pagar, como é que faz lá? Desistiu da vida, o que que é? Não é não, moço? Tu tá rochado, tá trabalhando, não sei o que. Então desembora aí, manda um áudio aí. É que o negócio de humor é foda. Tem que falar a verdade. Igual nós tava falando ontem, né, Roelha? Verdade é essa. Sabe, mas agora falando assim, sabe o que é motivo pra caralho de boa? Matheus toca o trem demais, tá ligado? Pega os áudios, tudo, beleza. Só que tipo assim, nunca falei Matheus, ô viado, tenta parado. Ele fala assim, tenta parado. Só que tipo assim, ele não vai falar assim, ô Gagão, faz um áudio pra mim. Nunca falou, não é, não é? Só que eu não sei falar só assim, ô viado, a página tá parada. Não, peraí, Matheus, eu vou falar para nunca. É sempre respondendo farinha, um William, uma desgraça dessa aí, desse Andrezinho. É sempre respondendo, tá ligado? É normal, é natural. Só que eu acho que, tipo assim, eu acho que rolou certo por causa disso. Que nunca para de falar, vou fazer um áudio. Matheus fala assim, ô viado, a página tá parada, sou. Eu não sei falar, peraí que eu vou fazer um áudio pra você, não. Aí eu espero uma desgraça dessa aparecer na minha vida, sei lá, entendeu? Aí Matheus acha o áudio, não sei da onde, no grupo, lá não sei na onde. E posso que dá certo. Acho que por isso que virou esse tanto. Pode crer. De coisa, porque é negócio, entendeu? Entendi. Nunca fiz. Ô, moço, tem uma semana que nós não conversa? Fala a verdade, então. É. Ele me xingou todo. Ô, viado, parou? Pode excluir? Zóio tá esperando lá, vai agarrar o quê? Nem respondi. Aí depois eu amanso mais ele, entendeu? Não que eu tenho interessezinho, né? Porque ele também... Legal, velho, eu achei... Não que eu não achei que era automático, né? Mas, tipo assim, eu achei que você mexia nas paradas nunca, da internet. Nunca, os meninos tá tudo aí de prova. Que, não é tudo áudio de grupo que eu vou pegando, já edito. Nunca. Já pego foto no Instagram, pego foto lá não sei da onde. É. Já vai manda uma foto aí. Ah, agora você que não desembola, manda uma foto aí, moço. É. Eu já edito e já jogo. Nunca. Ô, mas todo áudio que manda... Tem hora pra todo lado. Em todo lado, isso é mesmo. Só que eu acho que é porque, por isso que deu estendido. E a galera já fraga você de outros estados? Aí eu comecei a perder a vergonha, né? Eu tinha vergonha, minha cara ia no chão. Aí Matheus se divava, relaxa, sei o que, faz tempo agarrar. Só que agora, todo canto que nós andamos muito, eu, Andrezinho, hoje os meninos pra todo canto, Marcelinho. Aí os outros, todo canto que nós vai, agora os outros perguntando, foi. Hoje, meu Lequinho, não foi, Lequinho? Foi. O cara do nosso comeu um pastel lá no... Carregando o caminhão ali hoje, moço? Ontem foi a mesma coisa no povo. Ah, no Diamantina, lá no Diamantina ontem. Nós foi banhar, tomar banho e lavar o pé pra comer, né? O banho de Andrezinho é esse. Eu, Andrezinho, Marcelinho. O cara do posto, o Yuzo, ele foi e perguntou, você não foi, não aguentou? Falou, que cara que é o casão dos áudios? Aí já, não, sou amigo do cara, já não pode beber também. É, lógico. Lequinho, dá na média de 6 cervejas por dia na parte da manhã, 4 da tarde, pra dormir 6, senão não dorme. Aí esqueceu, nós comemos o pastel lá hoje, né? Lequinho esqueceu o macigarro no pasteleiro. Só que eu vi o cara, você viu o cara só me olhando hoje?
Hã? Como tem de vir, deve me socar na calequinha aí. Beleza, o cara foi, todo mundo pergunta agora, né? Foi na sua casa, o cara perguntou ontem, como é que o cara falou? Aí, como é que, aí pronto, como é que o Andrezinho cresceu? É amigo meu também, como é que foi? O William não falou, aí eu não sei. O maior sonho era não ter te conhecido, Guilherme. Uhum. Que da hora, velho. É que já tá fazendo umas publicidades, as paradas, já tá aparecendo? Aí, aí, ó. Aí, só que não, a mente milionária aí. Não, já arrumei, não, já. Pô, já arrumou, arruma direto. É mesmo? É, só que aí fica bravo que eu não dou atenção. Não é que eu dou atenção. Ah, eu não sei como é que é isso, moço. Sei lá, tá ligado? Matheus Fraga, entendeu? Dos trem. Só que eu sei lá. Aí dando me xingar. Aí é um mundo separado, você. Você fez a parada. Não, tipo assim, não é que é muito separado. Vamos supor. Ele Fraga como que é? Porque ele já tem a parte dele grande. Ele Fraga como que é o trem. E tipo assim, sei lá, eu não. Não, eu não Fraga. Aí começa a pelar comigo. Ô, viado, negócio. Eu falei, ah, que é isso, moço? Pensa aí, eu fudido dentro do caminhão, vou gravar lá. Tô comprando na loja, tá? Vou ganhar dinheiro pra isso? Eu não acredito, não. Aí ele fica bravo comigo. Ô, moço, leva o tem a sério. Tem aqui áudio me xingando? Leva o tem a sério, moço. Pelo amor de Deus. Eu falei, tipo assim, eu não acredito que eu falo. Comprei na loja tal, não peguei uma peça de roupa na loja. Só pra fingir. E ganha dinheiro. Ganha. Aí, Matheus, pelo amor de Deus, tem como você me dar atenção? Ele manda bravo, tem áudio xingando. Eu ponho o áudio. Eu fico quatro dias sem conversar com ele. Não, mas aí xinga putaria demais. Tá pra desgraça. Aí eu falei. Não, ficou uma semana que eu não conversava. Fala a verdade. Tinha uma semana que eu conversava. Sim. Não, mandei pra Rabicó, falei a caçada. Aí eu fui mandar pra ele. Foi no negócio lá. Ele falou pra Rabicó bravo. Porque não me responde. Ontem, essa noite, mesmo tinha seis mensagens. Desse sem responder. Aí depois eu vou mansinho, ô, não, não te respondi, com medo de você me xingar, mentira público, olha a sua cara. Porque ele falava assim, me dá atenção, pelo amor de Deus. Só que eu não acredito que eu pegar um telefone, nós não conversamos isso ontem. Eu não acredito, Matheus entende, eu não. Tipo assim, de eu pegar um telefone e falar assim, comprei na loja tal, nunca fui perto. Nem cheguei perto de sua loja. Comprei na loja tal, ó. Pronto, o Pix chiar na minha conta. E chia. Tem 7 anos que eu tô em cima do caminhão trabalhando de noite e não enriquei. Eu vou fazer um vídeo e ganhar 200 reais de roupa, eu não acredito. Ou de repente tá, até tá hoje, aí o negócio é, de repente tá aí falar o caminho pra você sair do caminhão. É. Hã? É, mas você sai do o caminhão, chinelão bora. Hoje, por exemplo, não tá no caminhão mais. Depressão. Não, o time tá ganhando dinheiro, chinelão safado, tá ganhando. Se eu ficar dinheiro. Ligar 3 dias direto, minha mulher me toca. Não, mas você vai pra rua fazer casa, outras coisas. Vai gravar vídeo pra lá fora, hein? O ADT que tava empurrando ela. O que eu vou fazer com o vídeo pra roubar foto inteiro? Tá empurrando a DT. No dia que chove, não dá pra sair de casa, eu passo mal. Eu passo mal, tontei e caio, juro por Deus. Não, é, não deixa eu mentir. Se chover, não dá pra mim ir na esquina, eu tontei e caio. Vai caçar o que eu fazer, só tem que ir diário. Eu tontei e caio. Vamos falar de carga, por favor? Ninguém conversa. É todo mundo me pedindo ajuda. Eu falo, irmão, eu tô precisando de ajuda, eu vou te ajudar como? Pelo amor, vamos conversar de carga. Mas sua vida tá no caminhão, você acha? Você gosta pra caralho? Acho que ou coisa você sabe fazer? A única coisa que eu sei fazer? É, porque às vezes o cara, tipo eu não assim, sei fazer nada, mas a necessidade faz você fazer tudo. Faltou, você faz qualquer coisa. Capina logo qualquer trem. Mas aí você também usa a cabeça e terceiriza, né? Mas eu gostei de falar aqui, cara. Ele tem acesso, porque isso aí é um trabalho. A fome de ganhar o dinheiro. É. Uma porra do homem, fome pra lá. Não, mas não é fome, não é, pô. Porque negócio de humor, tipo assim, é foda. Porque o que que rola? É massa demais que os outros pegam e falam lá assim, você melhorou meu dia. Muita gente comenta, tá ligado? Ó, você melhorou meu dia. Pai, mas eu, com meu problema, eu melhorei seu dia? Eu cheio de problema. É. Aí fala, eu tô pior que você. Eu falei, graças a Deus. É, ué, qual incentivo que você vai ser pra mim? Você tá melhorando o meu. Qual incentivo que você vai ser pra mim? Se eu desabafar que eu tô fudido, você falar que você tá bem? Agora, nós dois fudidos, dá um mais ou menos. Ué. Pronto. Pode crer. Entendeu? Eu acho que é isso. É massa, velho. Agora, sério mesmo, eu vou responder. Mas isso que você tá falando, por exemplo, antes da pessoa vir aqui... Eu não conheço, nós nem trocamos ideia nem nada, vocês conversaram com a produção. Eu não conheço os caras. Porque tudo que você tá falando aqui pra mim é novo. Entendeu? Pra mim também, meu amigo. Mas eu não sentei nessa cadeira, então... acho que a coroa do rei chegou pra mim. Olha, Andrezinho, tipo, eu tô melhor que você, hein? Eu sou o melhor, Andrezinho. Só vamos tô melhor dar, que você. Você tem que aproveitar o momento. Hã? Você tem que aproveitar o momento e jogar na cara dele. Na cara dele? Fazer isso. É, ó. Meu sonho, mas não posso estar uma foto no Cagunzão, um desenho desmaiado no chão e eu bater nele. Meu sonho, só que corre. Mas sabe o que é? A galera só acha que é. É de zoeira que você faz a parada. Zoeira assim. Monta a parada e coloca. Acha lá. Que é mentira, acha mas não é sabe mentira. Que tudo é história, cara. Os meninos tá aí, pô. Matheus caça áudio. Os meninos. Aí os meninos. Matheus fez um negócio.
Aí os meninos foram e começou a ir no Matheus, que tem os áudios do meu grupo, nós temos os grupos de caminhão. Aí tem um grupo lá, é, Altura Peso Carreira, eu, Juninho, Andrezinho, Marcelinho e Negócio. Só que aí nós rodamos a noite inteira, nesse grupinho, aí nós conversamos a noite inteira. Aí o cara, às vezes, toma alguma coisa, pra rodar de noite, fica meio alterado, né? Aí fica cor e taca. Aí só que aí não dorme. Aí tipo assim, ô, viado, tô falando que você é César, Marcelinho, viado. Ele liga de madrugada, não, Marcelinho não é? Marcelinho liga, a primeira coisa que ele pergunta, tá podendo conversar? Meia-noite e pouca. O que ele te pergunta? Tá pilado? Eu falei, tô, não, toma dois e vem conversar comigo pra desabarrar de mulher. Marcelinho sofre demais. Vamos falar do Marcelinho. Ai, sofre. Sofre ou não? Você conhece alguma apaixonada que aqui? Ninguém. Ele liga pra você meia-noite e meia só. E te pergunta assim, tá rodando? Tô. Vai rodar até que hora? A noite toda. Aí ele conversa. Se você falar assim, vou parar 2 horas da manhã, 2 horas de conversa pra ele, não serve. Não serve. Já cancela a ligação. Na hora. Aí ele liga pra você. Liga. Liga e bate no painel. Tô sofrendo. Aí os caras tá tudo mandando. Só que se ele mandar no grupo falar assim, é, menino, a vida não tá ruim não, Andrezinho, suicida! Grita de lá. E eu entendo o cara. Andrezinho não. Quer acorda? Pula. Eu não, o negócio não é assim. Aí você dá conselho. Aí pronto, eles descobriram o Matheus, os pestes. Aí nós mandaram no grupo. Noitura, eu, Juninho, Marcelinho, Luquinha, né? Eu sei, Marcelinho, Luquinha. E acho que só no grupo. Você corta da Menaldo na estrada também? É. Não, que é pelo, não, não, só que é pela peso, altura e carreira. É só eu, Juninho, Marcelinho e Andrezinho. Só nós 5. Aí todo mundo rodando de noite, né? Às vezes um vai pra um lado, um vai pro não, outro. Não, todo mundo espalhado. Ninguém tá na mesma rota, não. Só que aí proseando e tal. Aí eles foi, Matheus começou a fazer a parada. Eles descobriram o Matheus, Marcelinho, Juninho e Andrezinho. Aí tudo que eu falava no áudio, puf, chegaram em Matheus. Mas eu acho que Juninho e Marcelinha? Não podia ver Matheus. Ou é até bom hoje em dia o celular, a internet, vocês trocar ideia. Antigamente era uma solidão da porra, né? Do nada assim, os caras aparecem, mandando uma foto. Não, você viu a outra ali? Não, você viu a de que mandou ontem? Não tem interesse de ver nem de postar. Pois é. Pois é, porque sei lá. O quê? Como que mandou? Não, aí começou. Não, não cai na pilha, não. Vamos calmar. Tem também, não pode ser assim, não. Tem que dar uma segurada. Pra ter conteúdo, pra ter... Não, mas, não. Tem coisa que tem que dar segurada. Ó, perguntou aqui, ó. Pede pra contar como começou no caminhão. O quê? Meu tio bebo, lá na vila. Não, mentira, trabalhando com o interno traçado. Eu fazia o quê? Nada, né? Sei lá. Eu só lembro de você trabalhando ou na bestinha ou senão no caminhão. Eu não quebrava andando, ia pegar fogo. Não, ia saber, viado. Naquela época entregando negócio no supermercado. Não, aqui foi depois. Não sei. Mas saber não foi. Era no caso de serviço, não. Era o certo, era a besta. Era não, mas saber ele cumpria também, era besta. A saber ele faz entrega, me bateu com fazia. Ele. Não tá respondendo processo até hoje, é problema aí, né? Respondendo processo, não. Meu nome é sujo até hoje. Meu nome é sujo até hoje. É mesmo, chegou uma carta, o áudio advogado, coitado de hoje. Não, mas já sabe quem tá o nome do saber. A saber não te refa, tô matar. Ele tá vendo aí, tá? Tá, não é por mim. Começou por causa dele. Não é não, moço? Tinha que entrar uma problemática, aquela coisa. Você que chamou você peixe? Não é não, moço? Eu que chamei pra ele pedir pra me ajudar. É. Aqui, ó, o Andrezinho carente, querendo conversar no telefone, mandaram aqui. Pronto, pede o Andrezinho pra mostrar a conversa do Zap. É mesmo, Andrezinho? Você sofre na madrugada? Demais! Né? Eu sofro com o quê? Não sei não. Tá doido? Aí eu sei lá, não sei o que você todo dia vocês viajam, velho? Direto. 24 horas. André, a gente já trabalhou a cota desse ano, né? Trabalhou 15 dias. 14. Justamente, 14. 14 dias, o outro trabalhou virou hoje dia. Que veio. Amanhã você vai pro trecho de novo? Vai rodar amanhã? Ou só a segunda? Ali você tá achando que eu vou, mas acho que eu vou domingo. Vamos ver. Após almoço ainda. Nada, chega cedo aí, vai o Lequinho. Vamos ver. Então é segunda. Já vai poder viajar mesmo. Já vou. Vou 3 dias agora. Cadê o homem já? Cadê o banheiro? Tá foda. Né? Ainda bem não cai. Nossa, mãe. Enche o copo. Vai, mansão, que tá ruim. Enche o copo, pegou uma loucaça. Isso dá trabalho. Nu! Tá ruim. Tá ruim. Ó, já agradecer a adega do Grilo que mandou pra eles aí. QR Code tá na tela, fim de semana, você já sabe. Deu a noitinha aí, precisou de fazer um tempo pra incrementar o seu evento aí, sua resenha, a adega do Grilo, QR Code tá na tela, entrega em toda Belo Horizonte. Mandou pros caras uísque, energético, gelinho, que é da Coco Leve. Gelinho não, gelo infinito da Coco Leve, tá bom, Zé? Zero. Ó, completa o copo dele, eu não deixei mais pela hora. Completa não, vai dar problema, vai quebrar o estúdio todo aí. O problema é seu, vocês que vão embora. Se não tiver, não, o problema é seu que vai ficar com o estúdio quebrado aí. Se não tiver seguro... Tem não, viu? Se juntar com o que tá lá fora, lá...
Ah, amenizando, mandando energético. Tá com medo, hein? Não vai dirigir, não, se carteira vencida. Eu só fumar um cigarro, que eu contei um dia que o Andrezinho queria interditar a mãe dele, que a Lara danou chorar, irmã dele. O negócio não, não foi, não foi? O Andrezinho queria interditar a mãe dele, pegar o dinheiro dela. Pera aí, rapidão. Muito bom. Ô, mas esse tampo seu também, dos carros, é da hora. Você fraga os caras daqui, tudo também? Fraga a maioria. Tipo assim, tem muitos caras hoje que tá chegando agora, tipo assim, né? Chegando agora, eu falo assim, tem uns 3 anos, mas tem uns caras que já é mais antigo, né? Igual tipo o Andrezinho, o Tidé, já tem uma cara, já acho que desde 2004, por aí, sei lá. Foi um dos primeiros aí. Igual tem o Diego Chapeamento também, um cara que começou na casa dele, mexendo com chapeamento. Depois, hoje já tá com uma estrutura boa, baixando carro. Hoje, igual eu falei, hoje ficou bom pra poder o cara baixar carro, que tá tudo mais fácil, né, velho? Mais fácil assim. Se o cara tiver a condição de montar, ele monta coisa só de qualidade. Só produto bom no carro. E naquela época de antigamente, de 2008, não sei se você lembra, a galera usava falando de 12. Sim. E os carros, a moda era o carro quicar. Seu carro baixo quicou, tava baixo. É legal. E hoje o cara já não quer o carro que quica, não quer nada. O cara quer conforto. Tem a suspensão, tem tudo. Tem a kit rosca slim, antigamente era aquela Castor, né? Sim. Aquela mola amarelinha, que você cortava, você falava assim, ah, veio alto. Cortava um S, né? Acabou. Era um lixo, vale de nada, não, ué. Farinha sabe aí, ué. Era problemas. Eu baixava carro no meio da rua, pegava lixadeira, encostava no canto, ligava na tomada, cortando aqui tem tudo. É confusão, só. Então hoje, tipo assim, hoje tá muito mais fácil pra baixar. Então a galera hoje já. Eu pensei de tomando, contar essa história. Vem tomando a proporção que tá. Tá tipo assim, tá bacana, né? Aí, Vitão, lá de Matuzinho, chegou pediu pra tirar foto comigo? Quem? Vitão. Tá bom, hein? Já fumou o cigarro? Fumei, eu paguei na metade. Bafado pra voltar. Dá pra contar do Andrezinho que ele não tá aí mesmo? Não, ele tá nem não com nada. Quer deditar? Sério. Deditar a mãe dele? É mesmo? Sério. Aí mandei certinho todos, né? Eu, William, como é que é? Eu, William, Alice, minha esposa. Laila, irmã de William, que é. Irmã de Andrezinho, que é namorada do William, né? Não, lá no Divinópolis, campeonato de som. O William com a carretinha. Ah, Andrezinho tinha 30 dias que ele não aparecia em casa. Lara saiu na sexta e saiu no sábado. Aí pra Lucimar tava errado. E a foto desaparecida. Lucimou pra... Não. Aí Lucimar foi e ligou pra... Aí Lucimar... Aí. Menino, no campeonato de som, moço. Mó climão envolvente, som rolando. Aí o William tá na carretinha. Nós esperando alguém pra bater um racha, né? E Andrezinho, eu e o Andrezinho sentado na carretinha assim. Aí a mãe do Andrezinho, Lucimar, ligou pra Lara, irmã dela. Sabe? Ô, moço, estuda e tudo, sabe? Andrezinho, some 30 dias, moço. Some 30 dias, não parei, não dá nem nada. Aí, não, lá pra quebrar, esperando o som e tal. Pensa que não, a mãe do Andrezinho liga. Ô, André, deixa eu falar com a Laila. Nós sentados na carretinha assim, no, né, tal. 30 dias, Andrezinho não aparecia em casa. Laila saiu sexta e saiu no sábado. Pra Lucimar, Laila já não valia nada. Logo Lucimar falou assim, ô, Laila, você é pior que seu irmão. Ei, menino, Lara caiu um choreiro. Porque falar que ela é pior que Andrezinho, qualquer um. Se falar, comparar, se você conhecer ruim. A vida dele e falar assim, nossa, ó, você é pior que Andrezinho, você cai aqui e desmaia. Eu falei, isso é humilhação demais. Que não vale nada. Menino, Lara começou a chorar. E chorar. Nossa, com a cerveja, o William só assim, não posso fazer nada, né? Eu falei com o Andrezinho, ah, Laila aí, moço. Aí, pera que eu tenho um plano. Eu falei, é, pera que eu tenho um plano. Pegou o telefone, ô Laila, deixa eu contornar a situação pra você. Pegou o telefone da mão de Laila. A latinha de cerveja, bicudo. Fez assim, ó. Ei, mãe, tô doidão. E a língua ficou? Azulzinha. De trem errado. Igual que esse cachorro, chau. Igualzinho. Igual chau, chau. Laila olhou pra ela que foi no chão, não foi? Foi. Era a namorada dele, irmã de Andrezinho. Eu falei, ô Laila, por que você tá chorando? Minha mãe falou que eu sou pior que o Andrezinho. Eu falei, deve chorar mesmo. Não vou né? Fim do mundo. Não tem essa razão, não. Eu falei, Andrezinho, a Laila ali, moço. Pera que eu tenho um plano. Falar só assim, pera que eu tenho um plano. Eu já cutuquei o William. Eu falei, o William, Andrezinho, aprontar alguma. O William, não pode fazer nada. Tá querendo, né? Ô, Laila, quer saber da verdade? Ele falou, o que, André? Vão interditar minha mãe? Falar que minha mãe tá doida e tudo, e segurar o dinheiro dela. Olha lá, eu não tô acreditando, André, que eu chorei. Você ia fazer isso mesmo? Se ia fazer, só falta oportunidade. Mas se acha, isso é... A mãe dela alugou o sítio dele lá pra clínica de recuperação, se não for um sinal.
E o que que rola lá? Uma facilidade. Que... Alugou pra clínica de recuperação. É verdade, né, Midi? Ele, mesmo o João Pedro trabalhar na clínica. Né? Tá trabalhando, não. E eu com a caminhonete. Mentira. Não acredito, não. Isso eu não acredito, não. E o iPhone? E o Gol quadrado virou iPhone? A Bicol trocou. Tá aí atrás. O Gol no iPhone. Aí depois trocou mesmo? Trocou, moço. Tá doido? Gol quadrado nunca andou. É. E tá uma areia na garagem que ficou restaurada. O dia que andou, ele trocou no iPhone, que tá com ele no bolso aí. Tá com ele no bolso. A capinha eu troquei com ele. João de Deus, como capinha de 15 reais. Quando o bolso vai... Vai pelar. Não, vai lá, não. Ele gosta. E duas horas da manhã, ele tá no salão. Beleza, então, na casa de William. Churrasco lá na cadeia, sabe? Churrasco lá, todo mundo. O portão não tranca. Não tranca. Santa Luzia, não tranca o portão. A casa, os quartos é pequeno, a área de churrasco dá 1 quilômetro. O interesse mais é a churrasco. Os quartos é só um pedaço. A cabe só a cama. É enorme. Cabe só a cama. Mais 300 pessoas. O portão não tranca. Eu até deixei de falar. Eu não falei porque eu tava atrasado pra cá. Pra trancar o portão, tem 3 CRF na frente do portão e partir do som. Mesmo aí, mas ó. Não queria falar. Avisa, não, rouba não, que o Wilk tá armado de bebo lá dentro. Beleza. Não entra não, que o Wilk é doido. Aí, beleza. Como é que foi o trem? Beleza. João Pedro, doido. Doido de verdade, cabeça. Beleza. Nós tava lá no, na casa de Wilson às 2 da manhã. Bebo, mas todo mundo. Mas tinha um galerão, um bicudo e tal. Aí João Pedro pegou o telefone, primo do Andrezinho. Ô, mozão, tá onde? Tá no salão? Isso é 2 da manhã, quanto que é o William? Eu falei, ô, William, mulher João Pedro tá falando no salão, João Pedro tá errando horas, tem 2 horas da manhã, moço. Peguei o telefone, olhei. Falei, ô, William, olha aí, é 2 horas. Ah, não, você tá no salão, beleza, depois eu te ligo. Desligou, João Pedro. Namorada oficial. Namorada oficial. Aí chama o Andrezinho. Quando a gente chega aí. Ô, moço, fala com o João Pedro. Falei, por quê, moço? O que que tá acontecendo? Falei, rapaz, João Pedro, cara, gente boa, trabalhador. Mulher dele falar com ele que tá no salão 2 horas da manhã. Às vezes ele não viu a hora, tá bicudo, né? Salão da zona, rapaz. Dei só uma puxada na risada e falei, ah, você não sabe o que é. Elas falam salão, dançando na zona. Eu falei, não. Andezinha é. Falou, João, quer ir aí? Não, moço, tá trabalhando, você é lagoa. Eu cheguei no salão do cabeleireiro, moço, 2 horas da manhã, enganando, João. Enganando, não. Vendeu a estadinha Loki, 27 mil, torrou com ela com 1 semana. Ali vive. Ali vive, no dia que pegou a mod a XT de Bolota, emprestado. Bolota chegou com o sessão do Mato Dentro, quando lançou a XT 662 descarga, Bolota, chegou com a bicha vermelha. João Pedro, 6 horas da manhã, bateu na porta de Bolota. E aí, Bolota, comprou a bicha, comprei, deixa eu dar um rolê só lá embaixo na padaria. A Bolota, não, dá um rolê pra você sentir o drama, peça outro capacete. Tapuacanga? Onde vocês foram? Eu sou lá pra Tapuacanga. Cavalgado Tapuacanga. 6 horas da manhã, João Pedro falou que ia na padaria. Meio-dia, João Pedro e um coligado na garupa dando a chave pros outros. Dá um rolê lá, não. Vê se a bicha é boa. Foi ou não foi? Foi ou não foi? Com a chave pendurada assim na moto de Bolota, Bolota esperando na moto, João Pedro lá. Ô, João, que moto filé é essa? Olha o caminhado. Banheiro de porco. Pra ver se é filé mesmo. Olha o caminhado. Olha o capacete. Gasta não. Bota dá um rolê. Bolota ligando e fora de área. Deu 6 horas da tarde, pegando a noite, João Pedro. Vambora, nego, velho, bora. Aí tinha um campo de futebol que era a cavalgada e na frente passava a pista, né, do Estado Terra. Ali era o momento dele. O campo aqui e a pista cá. O que a gente vai passar boizando, né? Primeira, segunda, terceira, a curva na frente. Diz ele que o farol apagou. Não é, né? Diz ele. XT de Bolota zerada. Bolota esperando ela 6h30. Ele saiu 6h. Isso era 6h. João Pedro botando pegada. Blum! XT de Bolota zero. O que foi o plano dele? Ficar na canaleta. Fingiu que quebrou tudo. Esperar a ambulância chegar. Bolota não foi. Não foi. Como é que ele chega lá com a moto quebrada e são? Bolota é matar ele. Ele falou, garro nada, é a canaleta. Ai, ai. A ambulância chegou lá, botou a mulher. Pega não, pega não. Pega em mim não. São igual coco, quebrou nada. A moto Bolota destruiu. E ele lá na canaleta. Diz que ela vê só um oi. Não, põe a mão em mim não, põe a mão não. Diz que ele tava pensando assim, tudo. Eu corro ou não corro? Dói tudo. Dói tudo. Ué, botou ele na maca. Ah! Ficou tem que ficar noitão no hospital fingindo que tava tomando soro, quer dizer, pra Bolota não ver, né? Ah, Bolota não. Foi Bolota entrar no quarto e começou a gemer. Ai, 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 não te ouvi não, Bolota.
falando que é ele. Você tá com... Tô te ouvindo, não. É sério? E o que que deu? O que que deu? Garrou nada. Tô até hoje remando, hein? Boca boa. Deus abençoe. Agora vai dar. Mas agora vai dar. Agora vai dar. Vai dar não, João Pedro comprou a Fiorino. Polícia pulou nele, André. Os meninos, oito dentro da Fiorino. Arma de brinquedo. Arma de brinquedo. E uma faca, tinha faca. Aí João Pedro arrumou a Fiorino. Gambiarreira é ele, mano. Sério mesmo, se ele vem cá e tiver um Chevette, você lê pra ele, ele vai embora com ele. Ele não leva, não. Isso é mesmo. Te dropa assim na conversa, se pagar, eu não sei. Aí, beleza. Arrumou uma Fiorina, João Pedro. Entrou na Fiorina. E ele, Andrezinho, tá uns oito. Aí, dois na frente, o resto atrás no camburão da Fiorina. Aí, passando quebra-mola, como é que é a Blaze? Pontou a Blaze. Aí, bicho, não, passando quebra-mola, ela morreu, senhor. Não, mas morreu. O pó da bateria sortou. É. Passou a Blaze vindo da polícia. Uns oito dentro da Fiorina, João Pedro botando pegada na Fiorina. Andrezinho, é os homens, João. Aí João falou, vou apertar o pé pra passar correndo os homens. Tinha um quebra-mola, João apertou o pé. Garrou nada, passou um quebra-mola, o cabo bateria. Tu. Foi só quando a Blaze viu. Nisso, eles arrumou a arma de brinquedo, tava passando boteca, ameaçando os outros que atirar. Oito dentro da Fiorina, com a arma de brinquedo, aquela de bolinha. Andrezinho botando pra fora, agora vai! Os outros, todo mundo abaixou no boteco. João Pedro, agora vou acelerar. Aí, pô, ela apagou. Os homens, tuiu, passou pra trás. Beleza. Os homens parou, deu sinal, desceu só João Pedro, tava no motorista e quem tava no banco do carona, né? A tá tava lotado. Tá escutando, beleza. Parou os homens, que alvoroço tudo, né? Desce. E tal, cadê a arma? Eu falei, gente, que é isso? Beleza. Deus abençoou, começou a benizar, pensa que não tava. O João Pedro faz sozinho. Lá atrás dela. Ô Andrezinho! Ô Andrezinho, pode abrir aí, isso? Esse já foi embora, João! Eles vão lá fora. Falei, o policial meio gritou, pode abrir, irmão! Abriu duas viaturas, oito dentro da Fiorina e desceu, todo mundo fica assim. Andrezinho, como é que você não faz uma dessa, senhor? Ele ia nem ver vocês lá, oito, né? Tinha oito da Fiorina, só eu de maior, o resto tudo de menor. Todo mundo jogou pra quem? Andrezinho, claro. Ninguém desse pegar o pobre pra eles, jogou tudo pra o único de maior que tava. Foi meu, o único de maior. E onde é que eu perdeu o porta-mala do tipo? Na porta do quebra-mola? Ele é doido. Doido de verdade. Quebra-mola, passa um quebra-mola. Aí no outro dia o cara tá lá, ô João, você viu o quebra-mola não? Vem não, porque busca a porta-mala do tipo, sei lá, na casa não sei quem, tá lá. Ele ouviu, porta-mala, buscou o porta-mala. Doido de verdade. Sem brincadeira, não dá pra entender. Conta a história do Eltim dançando. O Eltim ali é doido, hein? Parou bebendo, então peguei, saiu da benção com dois dias. Assim, eu fiquei sabendo. E o vídeo? Ah, o vídeo dele não dá pra mim. É, eu não sei se é bom ter você como amigo ou não, mano. Não, sei, eu tô afastando também. Tipo assim, tô afastando. Agora tô conversando com Deus todo dia. Mas é mais engraçado, bloqueia sempre ligado. No máximo no mês é só o dia que tá em paz. Dá estudo, não. O resto é bloqueado. E bloqueia vocês? Ele bloqueia. Ele falou aqui que bloqueou. O pessoal que fala o dia que você bloqueou o Andrezinho de ligação. Todo mandou dia, a mulher, mandou a mulher dele. Mandou a mulher dele ligar pra você e pedir pra você. É, bloquear. Mas aí manda todo mundo me ligar. Vou bloquear, Andrezinho, mas pelo amor de Deus, você vai me plantar. Quando eu peço alguém pra ligar pra ele, aí ele já fica ansioso. Ele fala, Andrezinho, tem um plano. Não, mentira. O negócio é assim. Só que eu já conheci. No começo eu caía, não caio. Aí eu bloqueava. Aí do nada ia mandar o telefone dos outros. É, tu precisa conversar com você sério. Bloqueia aí. Eu falo, Andrezinho, precisando de alguma coisa, né? Vai, qual foi, Andrezinho? Tô doidão, viado. Bicudão aqui no boteco aqui, ó. E a hora? Tô no cedo. E a hora? Que hora que era? Era essa sexta madrugada. Eu falei, isso é sério. Eu falei, Andrezinho. Não, tô bicudo aqui. Aí, beleza. Passava duas vezes. Falei, e aí, Andrezinho? Vou acabar com tudo aqui, negócio. Aí, passei a não acreditar mais. Aí, pra mandar lá. Aí, tudo ele é mandar. Ô, viado, precisa conversar com você sério. Aí, o cara que ele manda me mandar. Ô, viado, na moral, tem Andrezinho. Acho que o bicho tá pegando. Falei, não é nada. Danada. Amanhã a notícia chega se acontecer pior. A última vez. Mas você não escutou o áudio, não, né? Você não escutou o áudio. Ele bloqueou agora porque ficou com medo. Qual que é a única atitude de deu medo? Nós gravou o show rolando. Porque aqui não é normal, não. Ah, não, aí sim. Você é doido demais. Aqui, o pessoal falou: pede rabicó pra mostrar a tatuagem. Ô, Bicó, chega aí. Meu sonho era fazer isso, mano. Obrigadão, viu, meu? Ô, Bicó. Vou te dar um cigarro depois. Eu não fumo. É Hollywood. Eu não fumo. Calma. Eu não fumo. Que
que eu dou ele pra ele falar pra mim? Dinheiro não tem. Vou mostrar não que eu não fumo. Chega aí, rapaz, na moral. Vai fazer desfeita? Eu não fumo. Vai fazer desfeita? Chega aí. Eu não fumo. Chega aí, faz favor, rapidão. Não, rádio, paga rádio. Tem latose aí. Ele tem um porco no peito assim, ó. Tem não. Duvido. Ele tem carinho com ela demais, tatuagem com ela. Ó, Bicona, mora, chega aí. Mostrou pra você aí? Mostrou direto. Já mostrou pra aqui. Você? Aqui, direto aí, fala. Achei o áudio do Andrezinho aqui. Vem ele de novo. Aqui, ó. Só que eu quero abrir seu celular. O C desbloqueou de ligação. Vou pegar lá com você. Eu tô tentando ligar. Peraí. O C, então. Olha isso. Chega aí, namorar aqui, viado. Olha. Olha. Isso é nojento. Não, tem jeito de andar. Meu Deus do céu. Olha aqui, escuta aqui, Andrezinho. Eu vou pegar lá com você, eu tô tentando ligar pra você, então só desligar. Ah, que lixo. Puxa, tô falando com você desde aquela vez, você bloqueou a ligação, não acredita não, porra. Se falar com você, não consegue, desgrita. Aí, ó. Eu vou desbloquear aqui, mas agora não é o momento bom de você ligar, não. Olha as prosas também, que você não vai ter outra chance, não. Pelo amor de Deus, você parece que é doente, moço. Eu fico lá em casa sem viajar a semana inteira, você não aparece, você desaparece, você some. Agora não, tô na escuridão danada, na beira da BR, caminhão quebrado, tentando arrumar aqui pra ver se eu saio daqui pra eles não me roubar. Você quer que eu te desbloqueie pra você ligar pra bater papo, pra conversar de festa, de cachaça, é de coisa errada, pela boca você tem já, quando é o momento, não me ajuda a te ajudar. A polícia querendo me prender, falando que eu não podia parar lá. A polícia, eu não posso parar aqui, não parei porque eu quis. Esse áudio ia ter explodido, né? Mano, esse é um lixo de pessoa. Porque esse áudio é muito doido, cara. Então, do Campari, aí tem o do Campari. O que explodiu é do Campari. No final de semana que a história acontece, pra contar ela durante a semana. Que conta é o que diga, você teve uma coisa boa? Não, que dia na prima? Você gosta da tragédia. Que gosta de que tragédia? Com você é só tragédia, você não quer esperar nada, é bom, não? Você é só tragédia, você traz pros outros? É só tragédia. Aí, durante a semana que eu ligo pra contar, aí ele tá trabalhando. No final de semana eu não ligo pra ele porque eu tô na farra. Não, ele liga pra contar não, moço. Aí eu tô lá de boa lá e falei, tá podendo falar? E vai, tô. Agora eu consegui. Falei, o quê? Arrumei duas brigas, quebrei o barraco todo. E o orgulho lá em cima. Você gosta de brigar, meio que não, não, só é, faz o que acontece. Faz o que acontece, é doido. Ele perde o controle no tiquinho, mas não é assim. Um tiquinho. Um tiquinho. O William, carretinha de som, mais 30, mais 10 piruetas, entregou pro William só a desmontada com a marca 5. Tô falando com você, sério. Aquele áudio é doido demais. Mas o áudio é de verdade, você tá na estrada quebrado mesmo? Polícia querendo prender o caminhão, moço, que o trem quebrou no lugar que não podia parar, a polícia achou que eu tinha parado à toa. E Andrezinho lá, me atende. Olha, não, e você falou o que com a polícia? Falei com ela, falei, mano, tá difícil. Você querendo prender, Andrezinho querendo que desbloqueie, caminhão quebrado. Como é que faz? Ah, pegou, deu certo, foi embora, foi. Pegou, deu certo, foi embora. Viu que eu tava fudido. A foto do homem no hospital, senhor? Olha aí. Saí do lado do hospital, lá de fora, pra fumar. Fumei mesmo. O pessoal caçando, né? Cadê? Fugiu do hospital. No primeiro dia eu fiquei sem fumar. Uma agonia. É, corre. Tô contra do Campari, que eu não tô achando ele aqui, não. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. É, agora desculpa falar. Fala do Campari. É ruim que você bebeu ele na ocasião errada. Você não sabe que você tá na mesa no boteco 2 horas da manhã, você mais uns 6, 7 com a ligado e gritar um desgraçado de lá, vamos pra zona, todo mundo concordar com ele. Entra dentro de um carro só, capeãozado e vai na zona. Você chega na zona, só mulher feia noiada. Você dá no balcão um tapa assim, a garrafa que tiver em cima, ela cai no chão e quebra. Fala com a mulher assim, bota a fonte, tem que capotar com o Rabicó. Que é pra derreter ligeiro e o bebê quente. Ali é a mesma coisa você morar na Síria e tá com medo de bomba, de guerra, escondido dentro de casa, aparecer um soldado lá e te dar um colete à prova de bala, um AK-47, falar com você assim, faça seu nome. Ali acabou, ali é seu momento, você muda tudo. Você já estica o peito assim, tá pra tudo ou nada, o que vier é lucro, senhor. Ali você conta mentira, fala que tem Hilux, fala que vai comprar até fazenda, você assim, nessa vida toda nunca vai ter condição de comprar aí, fazenda. Você já três fazendas, é seu momento. Nem achada por Teretinha. Nem acharam por Teretinha. Isso é um capeta. Entendeu? Ele e Luquinho, o dia dele no Fox, nós rodou que ele tem todo no calipau. Vão lá pra casa de mãe, tem ninguém lá, a piscina tá cheia. Chegou no altinho pra chegar na piscina e falou, mãe tá lá, vai lombrar. Luquinha só falou assim, eu sabia. Já é uma capivara? Hã? Já é uma capivara? Que capivara? Já é uma capivara? Já o Gabriel mandou pra você.
Da capivara? É. É o cara lá que pegou a moça capivara e prendeu a capivara dele, coitado. João testei na cabeça, João tá doido. É, a mulher falou, João, vamos namorar? Ele falou, não dá, você lembra do cara da capivara? Ele postou a foto que amava a capivara, por isso tomou ela dele. Então nós temos que ficar no sigilo, tudo dele é isso. Ele tá com essa palhaçada agora. É o Gino, como é que chama o cara da capivara? É o Gino, não sei lá. Muito você bom, lembra, ele é bom. Ele fala assim, João, assim, a mulher, posta uma foto, mas eu e não. Você lembra o cara da capivara? Ele amava a capivara, ele pôs na internet, por isso buscou a capivara dele. Então nós temos que ficar no sigilo. Ele fala. Ele é esperto. Ele é bom pra caralho. Se eu ia pra mim muito. Né? Lembrei da fase. Se você. Como é que é? Não conta a frase. Qual é o segredo da frase? Mas então segredo. Aí reverte a situação. Você pode estar na pior briga com sua mulher da vida. Aí você deixa meia hora sem falar nada. Daqui a pouco você lança, né? Tuf! Se você soubesse o tanto que eu gosto de você, você me valorizava mais. Ela fica igual o Waze recalculando a rota. Para, você só espera ela digitando. Ela fica meia hora sem mandar nada. Na hora, pra dar a pior briga. Eu falo, como é, meu bem? Não, já falei que tinha que falar. Acabou, pode desligar o telefone. Acabou. Tá na porta da sua casa de manhã cedo, toda hora. Não existe briga mais. Não existe briga, acabou com tudo. Foi embora, né? Dependendo, é o capeta. Sério. É, ué. Como é que é? Se você soubesse tanto que eu gosto de você, você me valorizava mais. E o bom que é assim, a mulher que conheceu ontem. Tem nem história com ela nem nada. Recalculando, acabou. Cabeça, e rindo, e barriga chega a doer. Não, você tá entendendo, nós temos que ver, moço, como é que é a situação. Ô, você é doido demais, vocês viajam. Você tá entendendo, não, moço. Você não tá. Você deve pesar os outros. O William queimou seis alto-falantes e duas cornetas, achando que tinha alguém disputando o som com ele, o som só dele. Juro por Deus, eu tive a visão agora. Mentira, verdade. Foi lá no. Foi não, pé do morto lá, não foi? Na carretinha. Juro por Deus. Só ele. Tinha ele, o som dele tocando. De música de racha. Ele conseguiu queimar os seis alto-falantes e duas cornetas. Música de racha. Falou que tinha outros sons. Bem de mala aberta. Você tinha tomado o quê? Você tá entendendo o que tá acontecendo? Tô falando sério. Tem lógico entender isso, não. Tinha alguém disputando com ela, só aí. É, mas só tinha o som dele. E ele queimou os seis alto-falantes. Não, igual um guri, arrancando a blusa. Não, quer me abafar. Na cor de um ogro. Hã? Ah lá. A taveira vermelha. Ali. A polícia achou a placa. A polícia mandou no grupo. Alguém perdeu uma placa? Nisa tinha batido em seis carros. Aí nós fizemos tomar café na padaria. Camarão só assim. Nós, os outros arranhou minha placa. Arranhou a lateral do meu carro. Aonde que a lateral do carro do camarão tava arranhado? Porque o desenho tava amassado. Bateu certinho. Ele aproveitou a situação. Não, camarão. Acho que você bateu em mim ontem. O desenho saiu batendo em seis carros. E falou que camarão tinha batido, né, Drezinho? Que é o Drezinho que era uma mexaria de camarão. Já vai mandando aqui os grupos de bairro. Mandou lá, é. Como é que mandou? É. Achado. Achar placa de saveira e tal, tal, tal. Falei, eu vou lá buscar essa. Ô, livre! Tinha batido em seis carros no dia da festa. Como é que vai lá buscar a placa? Aí é doente, mano. Aí é doente. Ó, oh, fala de Gnu alcoólatra. Alcoólatra. Gnu. Parou, bebê? Parou. Virando o bico agora. Agora parou bebendo litro, no copo. Gnu tá bebendo litro. Bebe demais? Demais. Da vocês copa. Também cortam na alta, né? Não, esses dias até que eu tô bem parado. Como o cara conseguiu ficar bebendo no show de... No show do padre. Como chama o padre? Eu nem sei como é... Sei lá, no show do padre. Não, Marcelo, não? Não, Marcelo, não sei o quê. Lá em Conceição, o Gnu tem um cocinha. Tem, né? Um cocinha verde. Das rodas pretas, até camuflado. Aí tinha a festa... Olha o que era aqui, tá aí, depois que você sei lá. No aeroporto. Cara. No aeroporto. Aí tinha um show. Todo mundo fazendo propaganda. Um showzão no aeroporto, mais tarde. Do padre. É, só que aí os meninos, colegas Gnu, Romano, os meninos, tudo foi pra outro canto. Aí Gnu ficou sem jeito, achou que os caras tinham... Gnu? É. Aí a situação Gnu, nebrina baixa. Como é que ele acordou? Só fica assim. Isso era cedo, no show do padre. Padre. Mas não é, pô. Aí pronto. Foi lá, foi no aeroporto, né? Porque no show do dia do pato ninguém vai, né? A turma nenhuma vai. Só que aí a galera só sumiu. Só vai a Maria, né? Sítio, mas a galera sumiu, tava nesse sítio. Gnu achou que a galera tava no show. Gnu só ficou sabendo que tinha show no aeroporto. Não agarrou nada. Botou o cara botar conhaque na garrafinha de coca 600, encheu o colinho de Brahma e partiu pro tal show. Chegou lá, não achou ninguém nos caras. Falou, mas não tô agarrado com ninguém. Culizinho cheio de Brahma. Hã? 600 de conhaque com coca. Por aqui eu tô, vou ficar. Sentou na cadeira de plástico. Louvou, cortando de 80.
Tomou a seis, ficou de fogo, começou a chamar a veada pra dançar. Ninguém queria levantar a cadeira. E o Cossinho escutando a grama. Escutando a conversa, né? Pra casa de Dalinha na pipa. Ah, ninguém quis dançar, Gnu, Gnu apelou, que tem tudo. Pensa que não. A mãe de um colega de Gnu perdeu o telefone no show. 7 horas da manhã falou, velho, pediu o telefone, você não tem jeito de sei lá achar pra mim, não. Não, vou lá pra grava pra senhora. Arrancou, foi lá. Primeira cena que vê. Gnu. Cocinha Gnu na grama lá, com o vidro aberto. Nove, atendeu ruim, será que roubaram o carro Gnu? Só desce, tudo vi tudo aberto. Chegar lá, Gnu, cabruçona de frica assim mesmo. E o culo aberto com a tampa caída. A garrafinha de 600 de conhaque no chão. Gente, não sabia onde tava. Gnu. Depois de uma semana que foi descobrir que o show era de padre, que era evangélico, não foi? Falei, Gnu, ó, aí viciou. Aqui, ó. É, conta quando era chapa. Hã? Quando chapa. Você era chapa. Já fui chapa também? Vai falar daqui. Não foi fichar, não foi não? Não, falou chapa. Não, eu fui fichar na purina, não sabia o que eu era, fazia de tudo. Aí o médico foi e me perguntou, fazer o exame, né? Pra... Quando você vai fazer o exame pra fichar, né? Aí o médico, que profissão que você é? Eu tinha que voltar na hora e perguntar. Não sabia, não, fazia tudo. Aí ele já só falou comigo, balconista. Eu falei, balconista, balcão. Balconista combina. Mas o que que o balconista faz? Fica atrás do balcão. E eu só carregando saco? Receita difícil. Eu falei, você tem certeza? Ele é balconista. Aí voltei na bicicleta e fui lá pro México. Falei, ô, mãe, ele falou lá que é balconista. Mas não tenho certeza não. O melhor balconista é, bota balconista. E pronto, saca ração de 1.050 quilos pra lá e pra cá. Misericórdia. Balconista. Aí eu até procurei se tinha faculdade de balconista. Porque balconista é o quê? Você só anota. Balconista fica no balcão e anota. Falei, tem faculdade de balconista. Queria até fazer faculdade de balconista. Só que aí tinha terminado o segundo grau, só fui ter a sexta. Oh, mas deixa muito quieto. Ó, nós estamos quase terminando. Pera aí, hein? Itaúninha com boy. Tem umas que... duas coisas. Tem que ler devagar, porque às vezes eles mandam aquelas pegadinhas. Eu tô fingindo que não tô entendendo. É. Está tudo aí, sei de tudo. Isso é perigoso. Se falar a letra, sei de tudo. Prender a moto de boy, mano. Nós 2 dias que não aparecia em casa, quando der real, é moto presa. Eu, Niquinho, boy. Isso é mesmo. Graças a Dayane foi um anjo na vida dele. Ele é pra estar morto. Jesus tem poder. E esse aqui é só o certinho? Não, esse é, tá doido. Nossa senhora, se falasse o céu aqui, sai daqui flutuando e vai lá. Só chega na porta e desvia, capeta. Conta da moto, conta da moto, sem motor. Que moto sem motor? Ah, a moto sem empurrando sem motor. Vai contar ou não vai? Tá beleza. Conta ela. Mas fala aí. Conta. Tem coisa que você... Não, eu não, você conta aí. Você conta aí. Você é doido. Isso é louco. É doido demais, você é muito forte. E o dito forte, cara, das palhetas? Ah. Aí eu cheguei, né? Agora rabicó, né? Tá vendo? Me acordou a voz do além. Agora aquela tatuagem dele ali, ele regaçou. Hum? A tatuagem dele. Aquilo ali é só o começo, meu amigo. Ele tem uma maré sem correr, motor fundido dentro da garagem. Você quer mais o quê? O cara tem uma maré com motor fundido na garagem. Na garagem? Ele tá trabalhando pra arrumar ela. E o pior é esse, o cara que tem o incentivo de arrumar a maré. E o do gol, e o gol o quê? O gol é alugado. Telefone, não, o outro gol agora que tá trabalhando com ele. Alugado e rodando o Uber. Pra consertar a maré. Pra consertar a maré. E corre, hein? Eu acho que não tem incentivo mais no mundo isso, não. Eu acho que você fala assim, tô cuidando de uma família. Aí você vai lá nas alturas e fala, parabéns, chefe de família. Vai chegar pra mim e falar, ô viado, vou derrodar a noite toda pra me pôr a correr na maré. Eu falo, irmão, vai com Deus. Na mesa do boteco, você sentar, eu saio. Não sobra nada, ele não vai pagar a conta, ele vai sair, ué. Não aguenta comprar um jogo de velho pra maré mais, não? Acabou, ué. São uns R$2.000, ué. Eu saio na hora. No mínimo. Mas maré, quem tem maré é rei, só. É. É a rodando. Não é que o carro é ruim, não, só porque o pessoal tem que ter o corpo da manutenção. Ela andando é a coisa mais bonita do Brasil. Não, mas é difícil achar rodando. Mas quem fudeu? Mas quem fudeu a maré foi quem começou. Foi Graxa. Ah. Graxa incentivou. Foi, não, você nem que viu. O carro tava normal, levou no Graxa lá, Graxa começou. Ali rouba, meu. É, não, tira isso aqui que não tá precisando. E mexe em descarga, mexe de não sei o quê. Não tá, vem no carro, não tá precisando. De 5 cilindros, caiu pra 4. Caiu pra 4. E eu tô só vendo. E ele põe na sua cabeça que ele fica mais econômico. E pra poder falar, e pra poder falar que tava normal, arrancou a descarga pra fazer mais barulho. Não, tá com pressão, você vê. Oh, e 4 cilindros funcionando. Depois já era 3, tá pipocando.
Não é não, cara. Eu botei um tristep nela e ela tá pipocando. Vai que é o racó que tem tupido. O tristep dela tá na garagem, nem chave não pega mais. Acabou. Não funciona mais, né? Ô, Guilherme, os caras mandaram áudio no grupo aqui do Lima, lá no pátio da Precon. Andrezinho gosta dele. Andrezinho conhece ele. A legenda, né? E na greve dos caminhoneiros. Vocês na greve do caminhoneiro deve ser muito foda Lima na estrada. Quer ver a foto dele? Pera, pera, pera aí. Não, Lima é pesado. Quem é na greve? Lima bota uma dentro da outra, bota Lima zangado. É doido. Isso deve pesar vocês demais, mano. Nossa, mano. Isso dá trabalho, meus, de madrugada. Dá trabalho, moço, escutando aquelas músicas Simone, não sei o que lá. Dormi, não, moço. Foi o Andrezinho pra vir a São Paulo? Nossa, terça-feira que nós dormimos até agora. O pendrive, o pendrive. Não, minha cara tá fundo. E o pendrive, e o pendrive, e o pendrive, pendrive de BR. Eu tô até grilado, falando com o colega, eu falei, vou comprar um corinho, vou achar que eu tô drogado, mas dentro de segunda não dorme. César, vou cortando na alta. Ah, não, fui lá no São Paulo, voltou, foi de Diamantina, voltou. Aí não sossegado, de Diamantina, nós foi pra Vorário com o Marcelinho. Andar passear, na hora de dormir, nós foi passear. E a parada? Ela chegou na casa do William, 1h da manhã. E o ferveu carro? No golo, o William tá dormindo, que viu a cerveja, ele acordou. Foi dormir 5h da manhã. Falei, aí chega a ser vício. Aí eu sem jeito, eu perguntava, ele, William, você não tá com sono? Ele com o copo na mão. Tô não. Pegarrou nada. Tá, pô. Gente, gente, que loucura. Na hora de dormir, foi passear. Você é louco? É, não, foi não, né? Ô, velho, vocês é muito foda. Ô, mano, eu quero agradecer vocês terem vindo, porque vocês são muito foda, na moral. Primeiro que a galera que conhece vocês, vocês têm fã de você. Vou falar vocês, porque é uma equipe que talvez a galera não sabe, né? Com certeza. Que talvez você existe, entre aspas, por causa dele meter no mundão os negócios aí. Com certeza. Mas amanhã também nós não parar de noiar pra cá do outro, matar ele daqui pra ali. Foi. Acaba com tudo, e acaba com tudo. Mas, ô, você é, assim, não sei o que é fama pra você, mas você é muito famoso, velho. A galera curte muito o seu trampo. Esse carro mandando a caixinha, quando eu abro caixinha, você vê a mais ou menos a proporção, dá 1.000, 2.000 caixinhas. E a galera pedindo, leva o cagando, carai, capeta de cara que é isso? Aí eu comecei, eu marquei, eu falei assim, eu não sei quem é. Fala pra mim quem é, manda o contato. Aí a galera começou a mandar no direct lá o seu aí arroba, soltou o áudio pro Andrezinho, Andrezinho, estamos querendo me levar no podcast aí, pensa aí. É. Aí que... Deu certo, não, nem ficou bicudo, cara. Aqui como que eu tô aqui, mas tô se me sentindo que a coroa tá aqui. Sabe por que tá sentado? Mas não, quem levantou, quem deu 2 passos pra lá e 3 passos pra cá. Levar, agora vai. Você viu tanto contrair? Deu. Mas depois pro morro. Mas aí partiu. O cigarro que curou. Vocês têm a noção, mano, de como você tá aí no ouvido dos outros? No essa ouvido, porra, né? Não, que... Agora esse dia tá uma loucura danada. O William, fui chegar na casa do William ontem, o cara perguntou, não foi, William? Andrezinho, lá no Diamantino, o cara perguntou, Andrezinho, nós lavando o pé no poço, não tinha pra tomar banho, nós fomos lavar pra comer no restaurante. Aí o cara, velho, o que que ele quer tá no cagão? Aí outro dia eu fui carregar ali em Matuzinho, até amanhã, você lembra? Fui carregar no Matuzinho ali, cheguei na Gamas pra carregar, tô vendo até Vitão, meu brother. Todo mundo que chega pra ele, me vira meu brother. Eu tenho vergonha, aí Vitão comigo, ô viado, você é caminho dos autos? Eu falei, é. Deixa eu tirar uma foto com você. Eu fiquei recalculando. Falei, tirar foto comigo? E eu de cima do caminhão. Nem minha mulher assim, quer tirar foto falei, comigo? Nunca. Eu falei, gente, tirar foto comigo? Certeza. Marca aí, então, pra ver. Só bota uma blusa aqui, que eu tô igual um mendigo, pra despistar. Tirei. Aí é brother, na conversa da hora. Mas é bom você explicar, porque você é até tímido, porque às vezes a galera, quem te vê, vai achar que você é tirado, né? É. Porque às vezes você é tímido, recuado. A galera acha que você é... O cara não é humilde, né? Não é humilde, tipo assim, né? Acaba nem ser tímido. É cabuloso. Sério mesmo. Tipo assim, a gente não é porra nenhuma, a verdade é essa. Não um tinha cara chegar WhatsApp pra você e falar assim, ô irmão, tira uma foto comigo assim, curta você demais. Eu fico até assim, velho. Tirar foto comigo quem pra que quê? Eu sou, tá, entendeu? Talvez não é nem tímido. Só com uma rapariga. Tá caindo na real ainda. Entendeu? Ele ainda tá caindo na real. Fala uma troca ideia que não é toda e rindo. Entendeu? Talvez não é ser tímido. Mas é tipo assim, ué, quem que sou? É tudo novo, né? É novo, é doido, só. Só que aí, agora tá bom demais. Eu rodo pra todo canto, né? Todo lugar, os outros me conhecem. Rola um hamburguinho ali, o cara quer pagar uma coca e tal. Já tá assim, já? Aí eu só analiso, ué. Aí tem uma vitória, é isso mesmo, né? Tá bombando, cigarro. Então não falta nem pra essa brava. Só que os outros fumam muito mais de palha. É isso que eu tô vendo. Acho que o mundo fuma mais cigarro de palha. Tá lá sem mudar, ué. É, né? Não sei. Igual mais do de papel, de palha não se faz, não. Mas eu fumo o que tiver, se não tiver. Mas tá chique, velho. Todo mundo agora, ô, você é com o cara do áudio? Eu falei, é mesmo.
Vamos tirar foto. Aí eu falei, esse trem tá pegando mesmo. Aí eu mandava pro Matheus todo feliz, tipo assim. Falei, viado, você não sabe. Só que aí ele não resposta a reação, não, porque ele já tá ligado. Não deu um sorriso até não, agora. Não, tipo assim, porque ele já é acostumado a mexer com o trem grande, então ele tá ligado. Aí igual mesmo, o cara vem tirar foto comigo, eu mando pra ele na hora, felizão. Não, viado, você não tá ligado o que aconteceu? O cara pediu pra me tirar a foto. Ele falou assim, é isso mesmo. Porque ele já é acostumado. Tipo assim, trem, foda-se. Entendeu? Não, é que ele já é acostumado. Não, mas pra ele, tipo assim, com tá. Com a coisa. Foda-se. É, tipo assim, pra mim, eu falei, não, o cara vem tirar comigo. Eu falei, ô, viado, é isso mesmo. Aí nós ficamos 4 dias sem conversar também. Aí depois ele pega, vai deixar parar? Tem que bom dia também, não. Ele só assim, e aí, vai deixar parar? Vou pagar esse trem, pronto. Assim, vou pagar esse trem, mas pronto. Eu acho que o gatilho pra você trabalhar é os caras conversar com você, mano. Você fala, tipo assim... Os caras que ficam pesando você e que rola trampo. Tipo assim, se depender de você, igual você falou, é muito difícil ir lá, não sei o que tem, fazer o áudio. Não vá por nada. E, Matheus, todo dia, ô moço... Então, os caras começam a conversar com você, encher o saco, aí você vai responder, aí dá áudio, porra. É, 24 horas. Mas a maioria dos áudios é problema da galera do grupo, entendeu? É, só no problema é fulano do que... É. Voltou da festa, passou na porta de um. Mas é bom isso aí, é o natural, velho. Passou na porta de um, o cara dormindo em cima do telhado, só o colchão. É, mas não sei se é bom não, porque o Rabicó tá trabalhando igual um condenado, eu torço pra ele ser feliz. 2 dias que não conversava, eu lá em São Paulo trabalhando, falei, graças a Deus, o Rabicó tomou um rumo na vida, né? De manhã cedo, 6 horas, ele me manda uma foto da maré, comprei. Eu tô sempre pra ele falou, ser feliz. O Rabicó, fala essas últimas palavras. Eu tô sempre palavras, pra ele ser feliz. Você dá certo na agora. Vida. 6 horas da manhã, aí, negócio, satisfação, vê aí. Falei, você não tá esperando parabéns, não, né? Porque não vou te bloquear agora. E o pior que tem pra apoiar. Aí manda aí graxa no grupo. Nossa, aí é top demais. Porque graxa é mecânico. É, ué. Ele é mecânico. Encheu a bola de Rabicó. Compôs saveiro, só compôs saveiro. Aí você acertou. Compôs saveiro só nas peças da maré. Só nas peças da maré. E a maré tá lá agora, não tem nada. Pra mim não dá. Tem não. Acabou. Agora você acertou. É, mas ele é mecânico, graxa é mecânico. É, não, porque sem cabeça não, paga o mês que vem. Aqui aí fala que vai pagar dia 5, dia 9, tá assim aí, cadê, garrou? E aqui é graxa, tira o dia da gente rápido. Ele é um ladrão. Cheguei lá pra graxa, baixa o carro pra mim. É o único beleza, da parece. Cidade? É. Não, é o único, não é ninguém da cidade. Aí põe na sua cabeça que ele é todo. Capeta. Tira 50 reais o seu rápido, assim. Não, vou cortar pra você agora. Tirou isso aqui. Não pode ir lá, que agora é perigoso até o pneu pegar. Não mudou nada. E arrancou 50 reais. Mas a cabeça reais. Manda tudo. Como é que é o psicológico, né, mesmo? O Celta só tinha mola cortada, graça, virou pra mim, falou que preparou, ele parou de quicar. E o que que ele fez? Mentira, só arrancou o amortecedor. Não, ele arrancou o amortecedor, levou na usinagem, cortou 4 centímetros, abriu rosca de novo. Olha pra você ver. E nisso era novo, foi. Né? E fazia escondido o pai dele, que se o pai dele descobrisse, tirava ele da oficina. Tudo. Com razão. Oh, o cara trabalha mais rápido do mundo, senhor. Deixa o carro parar na porta de fora aí, que eu vou resolver isso aí, não que der tempo. E passava a extensão na casa dele, assim, ó, na grade, punhando lá de fora, lixadeiro escondido. E ligava o som dentro de casa, pro pai dele não escutar. Só numa altura. E lá fora, din, din, só cortar a mola. Partia a mola, num lugar, sem tirar o amortecedor, cortava a metade, batia a marreta, a mola explodia lá dentro. Foi. Depois tirava os pedaços. Arrancou 4 centímetros no amortecedor, abriu rosca de novo, furou o amortecedor. Olha pra você ver, falou assim, não, eu preparo o carro, cara, 200 reais eu vou preparar pra você, vai ficar zero. Furou o amortecedor, rapaz, com a broca, tirou o óleo todo, com a seringa, ele colocou o óleo grosso lá, soldou de novo, gastou com o cu de pombo. Soldou de novo, morcedor. Não me deve não, irmão. Não me deve não. Não. Se for ameaça, preparado. Graça, na moral, você morre me deve não. Tá preparado. Nós levamos um lava-jato pra ver. O cara falou assim, ô, irmão, seu morcedor tá vazando aqui, que tá uma sora aqui. Eu não falei, ver o que é. A preparação de graxa. É o morcedor original de fábrica até hoje. Cadê o preparado, graxa? Não, é esse aí mesmo, é que eu preparei ele. Preparei pra fuder sua você vida toda. Você punha reto, o carro puxava. E quando errou o adesivo, graxa, preparação. Você colou. Não, você colou. O mais incentivo aí. Você colou. Ele me esticou a mão, vai não ter interesse não, irmão. Sai pra lá. Qual era o nome do adesivo? Paga. Graxa, preparações. Customizações. Graxa, customizações. Onde que cortou o meu gol? Hã? Graxa, customizações. Não sabe tomar um bico. Cortou o gol dele, o gol dele andava todo torto, jambrado. Ela falou que tem um Veloce financiado no seu nome. Ué. Aí teve isso também. Aí aparece com os trem do nada. É, e esse eu não tô confuso, sabendo. Com o Veloce, com não sei o quê, para do nada. Não, tudo foi financiado, não tem dinheiro. Agora me senti um lixo. O álcool até passou. Até ligar a mulher, que essa luz apagou lá, atrasada, alguma coisa. Senti um lixo. Véio, mas voltando a falar, vocês é muito foda. O trampo seu na internet aí. Como eu gosto de conhecer, conhecer aqui, é muito foda seu trampo. E continua levando alegria pros outros. Ainda bem que é natural, né? Eu acho que virou por causa disso, só vai por causa disso.
Sei lá, acho que agora tem uma coisa que eu tenho que te falar. Afasta, viu? Hã? Afasta. Não, tá atrapalhando até o trabalho aqui, ué. Cara aí. Ô, meu amigo, só tô perto porque não tem espaço pra ficar longe. Mandei pra Rabicó aqui, não ué. Não mais, não. Ah, tá com o Andrezinho, falei, então acabou. Não tem mais nada, não. Nem programa não tem, falei com ele. Já era. É. Bloqueou. Juntou, acabou. Pega de mim, bota você lá no modo avião, falar. Quando nós saímos, quando eu for embora, eu ligo esse aí. Fica tranquilo com o modo avião. Três dias, eu não aguento mexer, não. É mesmo? Uhum. Você fica? Eu fico. Não, mandando pra mim, eu na estrada, mandando pra mim a localização da casa de William. É, não, só vou mandar a localização. O aviãozinho lá em cima. Só corta de 80. Vou mandar a localização da casa de William. Falei, se for mandar a localização. Não aguenta com agonia, não, moço. Tem virou doideira. Eu ligar aqui toda hora, um me ajuda, eu falei, mas eu não tô precisando. Vou te ajudar como? É, eu tô assim, ó, tá difícil, ó. Foi perto pra dois, irmão. Toda hora um, aí eu bato lá, vou, nossa, 20 mensagens no cagão do Zó, vou responder pra dar do meu gosto, né? E o grupo? Ô, cara, irmão, tô precisando voltar pra minha cidade natal. E o grupo que eu criei, manda 20 reais aí, eu falei, rapaz, eu vou pra lá com você também. E o grupo do Zó? Tem oportunidade lá? Você tá querendo voltar, lá tem. E o grupo do Zap? Criou o grupo, falei assim, ô Guilherme, cria o grupo aí, vamos ver se dá ao menos 100 pessoas no grupo. Pra tu que sair no Instagram, tem gente que pede os vídeos. Já manda lá, cara. Aí vou adicionar, sei lá, não, calma aí, deixa eu ver. Eu botei o tênis no Stories, meu filho. O tênis começou, 200, 300, 500, 600, 700. Você falou, ô Guilherme, tem que pôr, sei lá. Não pode não, pelo amor de Deus. Não tô aguentando mais gente mandando mensagem aqui. Eu coloquei, ia te tirar do grupo, tem bateu mais de 1000, não sei quantas pessoas. Tá lotado. Aí pega e vem dar um de bom moço, né? Aí que manda não tem, né? Ô, viado, pra postar isso aqui, eu falei, isso aí dá, aí se garra, viado. Posso ensinar aí, tá vendo? Aí já começa a pesar. Tá vendo aí? Por isso que eu tenho um ano, tá vendo? Essa quatro semática de demais, conversar. Né? Quatro de nós sem conversar. Aí eu acabo rendendo, desgraçado, pô, eu tenho que dar certo. Áudio de grupo. Você é sistemático demais, áudio de grupo. Né? Não, pesando. Isso é, aqui não entra não, patrão. Isso é trabalhar, ele conhece. Você for no psicólogo, dá show no cara. Você conhece. Só que eu tô pegando a moral dele. Essa mãe, mas nem conversou. Não. Nem não. Mas aí, mano, é a mesma coisa, nós ter conversado ontem. Entendeu? Aí já esfriou, eu já esfriei. Já bloqueou aí também? Hã? Já bloqueou aí também? Ainda não. Ainda não. Mas tá quase. Mas não demora, não. Eu mando o Dezinho chamar. Eu já matou, eu falo com ele, eu com 30. E pronto. E você só vai indo, né? Vocês só vão fazendo. É. A hora que der, grupo, melhor que der. Aí só que aí os outros viram que eu tava rendendo, eles acham o Matheus. Que eu só falo assim, eu com vergonha? Parece gente do nada. Não, o Matheus que fez. Parece os caras do nada, manda foto. É. Aí começou a procurar Matheus. Começou a rolar uma moedinha já? Direto. Apareceu? De Matheus. Aí tá rico, mano. Tem dinheiro. Aí tem dinheiro. Eu que acredito no Raiz entender, você não sei. Sei não. Todo, você tem que ver o bom dia dele, é o painel do bichão de 100 tantos por hora. E eu com pão de queijo sequinho na mão. Eu vou matar o Matheus a hora dessa. Você é louco, virado capeta. É, ué. Teria que eu me rodei a noite toda, parei pra tirar um cochilinho uma hora, parei 5, acordo 6. Matheus, falei, ó, tem importando a página com o óleo. Ele com foda de garrafa de tinta na mão. Falei, tá muito injusto esse mundo. Não tem lógica, não. E ele grita altão. Tô bebo, mas bebo. Cadê você? Eu mando só a foto do painel que eu tô arrancando agora. Parei pra dormir uma hora. Tem 30 cintos e uma lona pra me drobar. E você tá mandando foto de cachaça pra uma hora dessa? Aí manda só o joinha. E eu só. Parei dois dias. Aguenta isso mais, não. Não aguenta isso mais, não. Andezinho, fim de semana, não atender, não. Quem que aguenta? Fala a verdade. Quem que aguenta? Você trabalhando a semana, eu tô sem dormir, fim de semana, você se fudendo debaixo de um caminhão, vê uma desgraça dessa que trabalhou 15 dias no ano, cheio de garrafa de uísque na mesa. E você trabalhou o ano todo, não sobrou nem um centavo. E ele trabalhou 15 dias com 15 garrafas de uísque na mesa. Quem que aguenta assistir um trem desse? Passei não atender. E o gato roubando sua carne e os caras no churrasco. Falando assim, não dá mais. Ele pega e fala, para de trabalhar. Quem trabalha muito não tem tempo de ganhar dinheiro. Ele fala, uma hora eu escuto. Caiu muito mais erro. Uma hora sei não, sei lá. Uma hora eu jogo tudo pra cima. Isso é muito foda. Parabéns. Parabéns pra vocês. Isso é muito foda, mano. Na moral, ficaria conversando com vocês. Igual você falou a noite toda. Mas o gostoso é tipo assim: você cria mais história, volta daqui pra frente, conta mais coisas, junta com outros caras. Menos Andrezinho, você sabe. De coração. Não, mas agora não é que vier. Agora vou deixar pra postar só no dia. É. Postar antes, não, que aí ninguém fica sabendo. Quem conseguir quebrar uma perna de Andrezinho numa festa não briga. Vem conosco. Tudo liberado. Dinheiro não tem, não sei lá, mas eu pego 1000 reais emprestado e dou o cara. Tudo você liberado. Me empresta, Lequim?
Graças. 2 mil, mil, meu, mil, Andrezinho, pra aumentar a aposta. Quebra a pedra, Andrezinho, manda foto. 2 mil reais pra pessoa. De coração. É verdade. De coração, fala do fundo do coração, gente. Por favor, me ajuda. E manda a foto. Me ajuda. Não me ajuda a te ajudar. Ou quebra pelo menos o telefone dele. Se ele arrumar outra, de dá paz. Quebra o telefone dele? Dá paz, você. Dele é o 8. Tem 4 anos que tem ele. Ele comprou aquele 14. Todo mundo cismou de botar ele no copo de uísque com o flash aceso. Mas só pode 30 minutos. Andrezinho botou de 4 horas da tarde, tirou 6 horas da manhã. Tem que aparecer, tem que ser o cara. Tá na porcenta até hoje, nunca mais devolveu ele. Verdade ou foi mentira? Parece um Sebastião. Isso é um demônio em forma de gente. Esquece isso. Não tenta nada pra trabalhar, não. Deixa Deus resolver. Porque você fica em paz. Pronto. Simples assim. Você é um lixo de pessoa. Despede e fala o que você quiser. É nóis. Tem base nesse homem, não. Faz favor, que eu tô chamando. Ah, pronto. Mete a cara aí. E como? Faz favor, dá um beijinho aqui. Ah, não. Vou não cair nessa sua. Não arruma um negócio de feio. Não se é Paulo, não. Dois mil reais que quebra a perna dessa desgraça. Valeu, galera. Matheus, fala o que você quiser. Tamo junto, até a próxima. Dá que bater uns 100 mil, nós estamos de volta. What? 100 mil. Dali pra lá é rápido. Tá igual a farinha vem na foto da. Achei que ia ficar rico. Eu não perdi esperança. Ó, mas depois que sair os cortes aqui, você vai ver. Vai bater, vai virar rápido. Vira. Tô falando que vai virar rápido. Não, essa desgraça desde 4 de junho que tá sem passar nada. Não quer trabalhar, não, hein? Não. Aí o último dia postou o negócio aí. Aí eu passo o vídeo hoje aí que. Mandou. Eu com cu cheio de dívida, sem trabalhar, caminhão quebrado. E aí, galera, tô bem demais. Tô todo fudido. Se você ver o vídeo, o áudio do sextor de hoje, você sabe. Não, beleza. É duas estrelas, uma amarela e acabou. Tá dando a filha e coritaca. Galera, curte, compartilha, se inscreve no canal. Aí os caras veem de longe. Isso que é o mais doido ainda. Valorizando o trampo como eu valorizo deles. Valeu, tamo junto, até a próxima. É nóis.